deve dar um grande jogo. Olha o Zé Aparecido autorizando. Gorduchinha rolando no Morumbi. Começa o jogão de bola. O animal do Corinthians viola. Ezequiel pelo meio, tentando o drible. O juiz pega a falta em cima do lance, o Zé Aparecido. Olha a festa bonita da torcida, olha a emoção, olha o frisson da galera. Bola rolando, Neto. Neto na esquerda com o Ricardo, passou o lateral, Daniel combate. Ele tenta na ponta o Adil, Antônio Carlos chega. Mazinho protege um pouquinho, tira bem com o Daniel. Vai para o jogo Verdão, virando para Ivair. Belo toque do Ivair da direita, de primeira. Edilson fechou pela ponta, vem embora para o jogo, vem Verdão. Marcelinho dividiu pelo meio, Ezequiel roubou. Tem Paulo Sérgio pelo meio, César Sampaio chegou pegando, o juiz deu legal. Zinho, na esquerda o Palmeiras chega, Edmundo, na boca do gol, Evair, recolheu, armou para bater de calcanhar, tá valendo, perde o gol, Verdão, Edmundo, o juiz não marca impedimento que o Corinthians queria, Edmundo olhou para a chuteira. O juiz deu um jogo legal, dá uma olhada no lance. Usando fios e cabos elétricos, conferindo Edmundo. Cara a cara com o gol, tentou tapinha de primeiro. Olha de novo. De novo pra você. Lozano, fios e cabos elétricos, agora também tubos de PVC conferindo. Edmundo fica inconformado. Olha a cara do garotinho. Perde a chance o Edmundo de marcar o primeiro gol do jogo. Lance importante, Palmeiras quer matar no começo para tentar ganhar estabilidade emocional. Edilson outra vez pela direita, tenta o toque. Viola vem buscar. Vire já tá na galera. Sinal que o Corinthians vai tentar segurar. Edmar Sérgio, Campeonato Paulista 93. Lozano, conduzindo energia para novo século. Rapaziada da Lozano ligada conosco. Em Porto Alegre, Laete, comércio e representação. Laurinho, um grande abraço. Em Porto Alegre, Serrano, Ferzil, Luiz. Luiz, um abração. Sempre com a Lozano. Em Erechim, comercial elétrico Erechim, Mantovani, representante lá em Porto Alegre, é Darcy Durand, em Porto Alegre, representante da Lozano. Grande abraço, rapaziada, sempre com Lozano. Na esquerda, Roberto Carlos. Vem o lateral do Verdão, vem o Palmeiras para cima no começo do jogo. Deu passagem para o cruzamento, Henrique, convocado pelo Palmeiras. Bota na direita do Leandro, tem dificuldade para sair. Acaba tocando pelo meiozinho de cabeça, volta é do Leandro. Ele domina, pede a falta, dispara o jogo e marca a falta para o Corinthians bater. Olha o começo do jogo, olha o nervosismo da galera e dos jogadores. É final do Campeonato Paulista. A galera está no frisson danado. Lembrando a você que hoje tem sorteio. Craque de ouro Banespa para você, barras de ouro para o craque. Vencedor vai ganhar cadernetas de poupança Banespa. Você que participou do campeonato inteiro, obrigado pela recepção, pelo carinho do Brasil inteiro. Banespa agradece, está premiando você. Lembrando que no fim do jogo, o Jerry Edson também vai estar com o craque, o animal da partida, e sorteando um que passou pela nossa De Pascoal. Campeonato inteiro De Pascoal também com o futebol da Rede Manchete. Obrigado, rapaziada da De Pascoal. Tem sorteio no final no estúdio De Pascoal e o Palmeiras tentando chegar. Ezequiel na marcação, vacilou um pouquinho. Vai pela meia, tentou o toque, Henrique chega para matar a jogada. Diz pega a falta do Henrique, Marcelo Chia, forte, amarelo para o Henrique. Marcelo. Para Marcelo, Zé Aparecido tenta segurar no começo do jogo. Não me pareceu tão violenta a falta, mas o árbitro dá amarelo. E olha, o Marcelo entra com instabilidade emocional, Osmar. O pai do Marcelo, o senhor Stefano, acabou falecendo anteontem. Ontem foi o sepultamento às 14 horas e há realmente essa instabilidade emocional no zagueiro central do Corinthians. Falta na esquerda para a equipe do Palmeiras. Palmeiras tenta se aproveitar do começo do jogo. Vem para cima o Verdão, a batida de falta é pela esquerda. Olha a batida do Verdão. Jogada ensaiada, bola para Roberto Carlos. Ele vai tentar o cruzamento na esquerda. Zinho está pedindo livre. Tentou o balanço, Roberto. Leandro na marcação. Ele vai tentar o corte, dois encostam. Leandro tira fácil do Roberto Carlos. Ganhou o lateral Palmeiras. Ele consegue, campeonato paulista 93. A alegria da galera tem mais força com o Energizer. Osmar, com... Energizer, tá com o Energizer, o time do Palmeiras no começo do jogo. Zé Alves comandando a rapaziada da Denison. Isso outro dia que ele estava na estante, já saiu faz tempo, meu querido Zé Alves. Um abração, rapaziada da Denison. Com 4 minutos de jogo. Ricardo! De
18 bilhões de cruzeiros com 104.401 pagantes, Osmar. Portanto, todos os ingressos vendidos. Vendidos na sexta-feira, já não tinha mais ingresso. Procura terrível pelo jogo. Emoção, realmente. A participação da torcida, público interessado. Final fantástico do Campeonato Paulista. Portanto, esgotados os ingressos da sexta-feira, só podíamos ter isso mesmo. Lotação completa, mais de 18 bilhões à venda do jogo. Edmancete, Campeonato Paulista 93. Perdigão, qualidade que se prova. Perdigão, qualidade que se prova. Trouxe aqui uns convidados especiais também para esse jogo, para esta grande final do Campeonato Paulista de Futebol. Rapaziada da Cooper Rode aqui do São Paulo, Valdomiro, Antônio Souza, João Lopes, Nestor Pereira, São Palmeirense Corintiano, Gilberto Cortelazzo, Torinho, Jorge. São convidados da Perdigão, qualidade que se prova. Do Valtinho, Palermo, do Zé Rubens, Chico Berti, que está lá na cidade de Videira, com Saúl e com Flávio Brandalize. Grande abraço aos amigos da Perdigão, também conosco no Campeonato Paulista de 93. Ricardo batendo a falta aqui na esquerda, levantando pelo meio. César Sampaio escorando de cabeça. Leandro. A para para o Corinthians com o Neto. Neto marcadíssimo. Tentou o drible e perdeu. Vai ir buscando na intermediária. Tenta pelo meio, Daniel. Passa o time do Palmeiras para ataque. Vem Verdão. Edmundo pela meia. Vai para o drible, Edmundo. Vem para o drible. Evair. Vai chamar para a finta. Pede a falta, o juiz marca. Falta quase na meia-lua da grande área. Falta perigosíssima para o Verdão. Marcelo diz qualquer coisa para o árbitro. A zaga do Corinthians não gosta do começo da arbitragem. Falta em cima do Evair. O Evair, no último treinamento, bateu 53 faltas desta posição. Acertou 6 na trave e marcou 6 gols, Osmar. Vamos ver se é ele que vai bater. Se prepara um pouco ali, Evair. Você está observando. Ezequiel mais atrás marcando. O Adil vem gritando com o time inteiro, todo o Corinthians dentro da grande área, ninguém fora. Evair bate. Evair toma posição para bater, reclama da posição da barreira o Evair. Olha a formação da barreira, ele vai reclamando. Na bola Evair, na bola o Toninho do Jardim de Nápoles, o Adolfo apostaram ontem que o Evair vai marcar. Alô Luciana, filha do Adolfo, ligada. Rapaziada no Jardim de Nápoles curtindo o Verdão. Olha o Evair, olha o Toninho, olha o Evair. Pima na gorduchinha, bateu mal, na barreira, dele o rebote, tentou aproveitar. Está impedido o Edmundo. Impedido, marcou a bandeira, certinho, confere a arbitragem. Meu garotinho, você quer ter um cartão que tem o Pelé para abrir as portas do mundo? É o cartão Credit Card Mastercard. Ligue agora, agora, 0800-15-0505. Ligue agora o telefone para você, 0800-15-0505. Você obtém esse cartão Credit Card Mastercard que abre as portas do mundo. De repente o Brigagão atende você lá, o Filipá, que é o Décio Bug, o Gastão, o Feres, Rodrigo Carneiro. Qualquer um deles estão lá no telefone, vendo o jogo, torcendo cada um para o seu time e distribuindo cartões para você. Corinthians, Ezequiel, no ataque. Adil, em profundidade. Saiu, saiu, saiu. Bandeira cruzou certo. Perdeu o controle, perdeu o domínio da bola. O Adil voltando. Ele teve muita raça no primeiro jogo, o Adil. Olha o Daniel, que substitui o Amaral. Parece que está tranquilo, Daniel. A expectativa era essa. Como é que ele vai estar para o jogo? Edmundo. Edmundo tentou o drible, já saiu a gorduchinha, não houve nada ou a falta? Falta em cima do Edmundo. Falta no Edmundo, aliás, Osmar, hoje parece que o Palmeiras está jogando uma decisão, porque domingo passado o Palmeiras parecia que estava pronto para receber a faixa. Bola para Mazinho, Mazinho vem para a dividida, vem com mais vontade o time do Palmeiras, como você percebe. Bem diferente do começo do jogo do domingo passado, César Sampaio, Adil na marcação. Adil, juiz, queria falta, não deu, sai jogando o time do Corinthians. Paulo Sérgio arrumando com o Ricardo. Olha o Palmeiras roubando, Edmundo. É pra finta, vai pra finta. Tentou o Paulo Sérgio rouba a face. É o confronto, hein? Paulo Sérgio e Edmundo. Fiz da falta do Edmundo. Eles brigaram no último jogo, a semana inteira houve discussão dessa briga. Primeiro confronto ali foi normal. No vídeo para você, o Henrique. No domingo passado, eles trocaram cotoveladas e socos. E o Edmundo disse que não gosta do Paulo Sérgio e não faz questão de encontrá-lo quando o Paulo Sérgio for convocado para a seleção brasileira. Novas conquistas da Rede Manchete, dia 21, estreia show da Manchete de segunda a sexta, 9:30 da noite. Grande encontro com personalidades mais importantes e interessantes do Brasil. Palmeiras no ataque, bola para Evair. Na caça, Edilson entrou, vai bater na mão do goleiro Ronaldo. Ataque rápido do Palmeiras que vem para cima o Verdão. Ronaldo, Evair dominou de peito, Edilson se atrapalhou ao dominar para bater. Voltou a bola para o Ronaldo. A pressão é do Verdão no começo do jogo.
Olha o lance de novo, Lozano. Fios e cabos elétricos, agora também tubos de PVC conferindo. Foi travado o Edilson. Jogada perigosa, o Palmeiras já teve dois lances importantes. Você pode conferir daqui a pouco nos melhores momentos de Tintas Ipiranga esses lances. O tempo passa, a qualidade fica. Tintas Ipiranga. Um abraço. O Dalaco, o Garotinho, o Cairoli, o Francisco Max, da rapaziada da Ipiranga também conosco. Com grande promoção para o Brasil inteiro, quase para o Brasil, para vários estados. Você compra aí 5 galões de Paradex e leva um galãozinho da Esparta. Quem levou o amarelo? Roberto Carlos, premiado também. Roberto Carlos levou o amarelo. O juiz que é marca. Jogo parado no Morumbi, Rede Manchete, Campeonato Paulista de 93. O autêntico relógio Dumont tem selo tridimensional. Dumont, o primeiro a cada segundo. Jogo parado no Morumbi, caído o jogador do Corinthians. Roberto Carlos leva o primeiro amarelo. Nervosismo na galera, na torcida. Um jogo emocionante, a final do campeonato. Começou diferente do último jogo. Palmeiras com mais vontade para cima. O Corinthians se defendendo um pouco. Tem emoção demais para você. Uma loucura, meu garoto. Zum! Vamos pro jogo. É pela direita a falta, Leandro batendo. Vem para a área o Corinthians. Viola tentou, mas não deu nada. A bola sai. Esses seguranças da Federação Paulista realmente estão fazendo o trabalho deles, né, Osmar? Agora eles são umas malas, hein? Porque não deixa a gente passar aqui da linha. Infelizmente a gente não consegue trabalhar direito. Eles têm que entender, Osmar, que a vida é muito competitiva. Você não entende assim? Claro, a vida está competitiva. Santa Rita, Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, uma necessidade do nosso tempo. Exige esta marca. Corinthians 0, Palmeiras 0. Começo da grande decisão. Henrique afasta de cabeça na zaga do Corinthians. Zinho pelo meio, César Sampaio livre na esquerda, Edmundo. É lançado, lá vem o animal do Palmeiras, Edmundo, drible bonito. Leva a linha de fundo. O zagueiro central, Marcelo, vem com ele. Tenta o drible, saiu, não saiu a bola, Edmundo passou, tocou pelo meio. Se salva o time do Corinthians. Bola saiu, não saiu, na dúvida, a arbitragem não deu. E Edmundo quase toca para alguém marcar, da sorte o time do Corinthians, a galera do Verdão vai à luxúria. Luxúria no jogo. Olha o escanteio pro Verdão, a galera do Palmeiras acreditando. Grande final do Campeonato Paulista ao vivo pela Rede Manchete. Adil tira de cabeça, o rebote de trazinho pro gol, Ronaldo! Ronaldo defesasse, o sorriso do Ronaldo. Como é malandro esse Ronaldo. Olha a galera do Corinthians silenciosa. Silenciosa, 3 vezes seguidas o Palmeiras quase marca. Defesaça de Ronaldo, ele fica sorrindo. Que malandragem pura desse garotão fantástico, goleiro do Corinthians. De novo o lance pra você. Olha a cacetada do Zinho, olha como ele pega bem. Olha como ele pega no meio de vários jogadores. Ronaldo defendendo. Lindo o lance. Lateral do Palmeiras na direita. Vai investindo com o Lazinho. Relógio do Bom informa o tempo de jogo. Relógio do Bom, primeiro a cada segundo. Passamos dos 13 do primeiro tempo, tá 0 a 0 do Morumbi. Falta pro Corinthians bater. Deixa eu aproveitar e pegar o Vanderlei Luxemburgo. O time tá com a tua cara, Vanderlei? Tá com a cara deles. Eles sempre têm profissionais. Não pode nunca achar que vai ganhar o jogo só com a técnica. Tem que conciliar. E a equipe hoje tá jogando futebol de decisão. Ezequiel passando pela meia, Luxemburgo está contente com o time, começou bem o Palmeiras, teve 3 grandes chances, olha o Corinthians com Viola, Neto, vai bater dali, arrumou para a perna boa. Primeiro ataque mais perigoso do Corinthians, a galera do Corinthians se acende um pouquinho mais. E a Hortência e a Marta ali, a Paula está no lado da torcida do Palmeiras, as fantásticas garotinhas do basquete, olha o chute do Neto. Não pegou muito bem o Neto. Nelsinho vem à beira do campo, Osmar, pede mais marcação na saída de bola do Palmeiras. Novas conquistas da Rede Manchete, vem aí o Marazá, novela verdade. Marcelo se antecipa bem, Ezequiel sai pela esquerda, vem Corinthians, Adil pedindo pela ponta. Neto sem bola, é derrubado. Juiz não viu, Adil. Voltando pelo meio para Marcelinho. Palmeiras pega mais firme, pega firme o time do Verdão. Bem diferente do último jogo. Bola fora, o lateral é do Corinthians, marca a arbitragem, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. 0 a 0, Mazinho roubando. Ezequiel se antecipando bem, no carrinho legal. É Dio, pelo meio para Viola.
Tem dois em cima. César Sampaio vai marcar duro. Marcelo não saiu. Edmundo dominou. Driblou. Vem pro jogo. A falta. Levou vantagem. Edilson. Olha o Verdão. Pintou o gol. Tentou bater. O belo corte. Olha o Verdão. Olha o Verdão. Edilson escapou. Cruzou mal. Bandeira dá tiro de meta. O juiz dá escanteio. Escanteio. Bandeira deu tiro de meta. O juiz dá escanteio. Marcelo grita com a arbitragem. E o Nelsinho vai à loucura no banco de reservas. Reclama do meio campo do Corinthians que marca mal. Outra boa chance. Olha o Edilson. Teve o time do Palmeiras no começo do jogo. Verdão em cima para tentar o gol no começo da partida. Zinho, escanteio, bola perigosa para a área, cabeçada do César Sampaio, não sai perfeito, ele pega bem, mas não pega na bola, como ele queria. Ronaldo grita com a defesa, o Corinthians passa por momentos difíceis. Quase o Palmeiras lá dentro outra vez. Olha aí, Lozano, fios e cabos elétricos, agora também tubo de PVC conferindo. Movimentação no banco do Corinthians, Osmar. O que acontece no banco? Tupanzinho vai para o aquecimento. Nelsinho chama Tupanzinho logo de cara. Olha aí, Cooper Tools, o mais completo time de ferramentas em forma. Tupanzinho vai para o aquecimento. Nelsinho aborrecido, me parece, com um time que está sofrendo uma pressão danada do Palmeiras. Time marca mal, Nelsinho perdeu a paciência com o time, Osmar. Vai trocar no começo do jogo o Nelsinho. Cooper Tools, o mais completo time de ferramentas, pode conferir já já. Vai entrar Tupanzinho. Vai entrar Tupanzinho. E vai sair Adil. Ih, rapaz, o homem bronqueado com Adil começou o jogo. Não, voltou. Nelsinho chamou rápido. Chamou de volta o Tupanzinho. O Pertuso, o mais completo time de ferramentas profissionais, vai confirmar já se tem a escalação. 15 minutos de jogo. O Nelsinho realmente bronqueou com o time na marcação. Tupanzinho é chamado de volta. Será que houve com o técnico do Corinthians? Ele está posicionando o Tupanzinho. Tupanzinho posicionado para substituir. É um negócio estranho, 15 minutos de jogo, uma substituição. Tá esquisito. Vamos para lá que tem loucura aqui no jogo. Você não está gostando da marcação, Nelsinho? Não, eu acho que aqui pela direita o Adil tem que ter muito mais força e eu vou inverter. Nelsinho vai inverter. Vamos ver o que apronta o técnico do Corinthians. Começo do jogo, ele vai queimar substituição. Palmeiras veio pra cima com a vontade danada, mas não marcou ainda. Perdeu 3-4 chances. Você vai rever nos melhores momentos de Tintas e Ipiranga daqui a pouco esses lances do começo da partida. Spardak, verniz mais vendido no Brasil, seja qual for a madeira, Spardak é de lei. Olha o Palmeiras. Edmundo pelo meio para Ivair Henrique, se antecipa, passou da bola. Falta do Henrique. E agora a substituição. Agora a substituição, Osmar, com um detalhe, o Paulo Sérgio passa para a ponta esquerda e o Tupanzinho vai trabalhar na ponta direita. O Adil está sendo sacado do time do Corinthians no início da decisão. E decisão tem emoção demais, hein, Osmar? Olha como a vida está competitiva para o Adil. Cooper Tools, o mais completo time de ferramentas profissionais. Timão completo para a Copa da Cooper Tools, informa. Substituição no Corinthians confirmada. Sai Adil. Entra Tupanzinho no comecinho do jogo. Olha o Adil, não deve sair feliz da vida, não deve sair feliz da vida. Começo do jogo. Perguntar aqui pro Adil, Osmar. E agora? O Nelsinho, vem, cumprimenta o Adil. Pra quem esperava jogar o tempo todo? Não sei, a determinação dele, acho que é pro bem do nosso time. Não. Aí o Adil sai numa bronca danada, hein? É, não saiu satisfeito e nem poderia sair satisfeito. Olha o Viola no ataque, limpando pela esquerda, carrega o time do Corinthians, descendo Viola. Viola com a bola, posse de bola de Viola, o animal do Corinthians prende na linha de fundo, não saiu. Ainda Viola. Levanta ali, vem Neto, bateu pro gol. Na zaga do Tonhão. Rápido Edmundo, emoção no jogo, aberta a defesa do Corinthians, Edmundo pro drible. Houve a falta, despega a falta e vai dar amarelo para quem? Henrique ou Leandro? Não, saiu Leandro. Henrique e Leandro. Cartão para Leandro que empurrou no intervalo da partida. Essa rapaziada aqui vai ter chance de ganhar milhões em prêmios. A Rede Manchete vai premiar, olha o time do Palmeiras, chute de longe. E a nossa número 1, a Pramassop, vai apreciar o torcedor animal, que vai fazer o gol número 1 na final. No fim do jogo nós estaremos mostrando quem faz gol número 1. E você vai ganhar 100 milhões de cruzeiros e mais ainda o Micro System se fizer o gol. Vai ter emoção no intervalo que a gente mostra no final do jogo para você.
É o gol número 1, meu garotão. Rapaziada, tive com o Marzinho essa semana. Olha o Viola, roubou, pente alto, o Pazinho passou pelo meio do pé, entrou, não pegou bem. Viola cresce no fogo animal, responde o ataque do Corinthians, a pressão do Palmeiras. Olha como ele rouba, quer ver como chega a Viola. Olha ali, a bola era muito mais do zagueiro. A distância que estava o Viola, dá uma olhada. Que apetite foi para a bola o Viola. Galera do Corinthians se acende, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Consórcio Chave na Mão Caraigá, onde você compra o seu Santana por apenas 26 milhões mensais. Neto bate o escanteio fechadinho, Sérgio soltou, vem de trás, tocou Marcelinho no próprio Tupanzinho. Goleirão do Palmeiras soltou. Ezequiel na frente de Edmundo, toca pra fora. Ô meu garotão Ezequiel, chama velho Barreiro que vem coisa boa. Chama velho Barreiro que vem coisa boa, garotinho. 0 a 0. Outra falta para o Palmeiras bater na direita. Corinthians tenta reagir, mas só dá Palmeiras nesse começo de jogo. Só dá Verdão. A falta é pela direita, o Palmeiras toma posição para a cobrança. Abraça doutor Odilon Silva Nunes em Biribi. Grande abraço, doutor Odilon. Sucesso nas pesquisas aí. Esperança do meu querido Mauro. O sogro se recuperar com... o meu querido Odilon Silva Nunes. Um abração a Birigui. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Boa, Daniel! Olha a falta na direita para o time do Palmeirasinho na batida da falta. Autorizadozinho. Vem bola para a área, olha o Verdão chegando. Tira Marcelinho. Edmundo lá pela esquerda. A bola é dele, se mexe bastante no jogo, Edmundo. Tentou o drible perto da contra-ataque para o Corinthians ou não? Deixa eu ver o passe do Leandro. Tentou o corte pelo meio. Agora enfiando para Neto. Dominou, limpou, o Palmazinho deu. Para matar o contra-ataque, ele pede, pega forte o Neto. Falta marcada. O juiz vai falar com o Neto. Falta dura do Mazinho. Eu já sei, agora chama o Paulo Falta dura. Olha o Corinthians com o Leandro. Leandro na ponta com o Tupanzinho que entra inesperadamente no jogo. Neto. Passou Ezequiel pelo meio, ele viu. Ezequiel dominando. E a marcação do Zinho. Pega forte o time do... Lida a fita de Ezequiel. Novo drible. Ninguém na direita, Tupanzinho lançado. Belo momento de Ezequiel. O ataque do Corinthians não se entendeu. Foi bem Ezequiel para a partida. Evair. Deu mal. Deu nos pés do Marcelinho. Roubando Paulo Sérgio. O time do Corinthians, ele tem um belo pique. Ganha do Mazinho, Antônio Carlos chega, ele cruza, fechado pro gol, saiu. Parabólica, Santa Rita informa o placar do jogo. Corinthians 0, Palmeiras 0. Parabólica, Santa Rita, você também pode ter uma. Ligue 011-563-9500. Corinthians tenta crescer, a massa tenta empurrar o timão. Passou aquele momento terrível, me parece, os 20 minutos iniciais. Todos do Palmeiras. 23 desse primeiro tempo, 0 a 0. O Nico na sala VIP está curtindo a transmissão da Manchete. Alô, Nico, garotinho, junto com Paulinho Maionese e o Carmo da Consegue, do Consegue, que são corintianos. Ih, que bolo de jogador, não houve nada. Segundo Zé Aparecido, Viola se um pouco. Relógio do Bom informa o tempo de jogo. Relógio do Bom, primeiro a cada segundo, conferindo quase 24 do primeiro tempo, 0 a 0. Antônio Carlos tem bola dominada, na direita Mazinho. Na ponta, Edilson tentou a tabela, ficou, falta do Ezequiel, o juiz pega uma falta. No final da partida, o Odinei Edson vai premiar você que passou na loja de Pascoal. De Pascoal conosco, o campeonato inteirinho. Obrigado, rapaziada, premiando os torcedores ligados da Manchete. E o craque animal, De Pascoal premiou o craque na TV e premiou você. Mazinho da batida de falta é pro time do Verdão. Olha o Verdão na área, bola para Ivair, passou dele, Edilson entrou. Bola para Ivair, dividiu a zaga do Corinthians, lá vem Tupanzinhozinho, levou vantagemzinho, Leandro tira. Antônio Carlos só tem Neto na frente, Neto chega, pede a falta. Pede a falta, o juiz marca, não marcou. Foi nada. O Antônio Carlos só deu o corpo pro Neto, ele se atrapalhou todo. Canhão, Ezequiel tira aqui, cresce no jogo, Ezequiel. Viola e Mazinho. Mazinho primeiro. Sérgio, opa, o que vai fazer? Ei, garotinho! Chama a BL!
Barreiro, chama o velho Barreiro, Sérgio. Chama o velho Barreiro para melhorar, meu garotão. Podia dar um bico no meio, tocou para a lateral. Deixa eu ver aqui com o Nelsinho, Osmar, rapidinho. Melhorou um pouco o Corinthians, Nelsinho? Aí, melhorou o Corinthians, melhorou pro Nelson, a galera do Timão, o seu Nelson, o seu João e Mário de Dracena também aqui no jogo. A bola não volta rápida, lateral pro Corinthians bater. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Lousano, agora também tubos de PVC. Lateral pro Corinthians, o Eduardo Pereira Silva, o Edu, com a irmãzinha Juliana, nervosos com o Coringão. Lateral é de Paulo Sérgio. Lateral cobrado lá dentro, viola de cabeça, um tapinha, Sérgio fez ponte bonita. Boa defesa do goleiro do Verdão. Jogo tenso no Morumbi. Ricardo toca de qualquer forma para fora. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. A alegria da galera tem mais força com Energizer. Palmeiras começou com muito Energizer no jogo. Corinthians tenta botar Energizer agora no jogo. César Sampaio escapa o Verdão, bola cruzada para a área, ninguém na direita. Vai tirar Ezequiel, grande figura até aqui no começo do jogo para o time do Corinthians. Neto, opa, Antônio Carlos chegou com um braço dividindo e cometendo falta. Cotovelada e braço em cima, o árbitro pega o lance, Neto reclama na orelha. Pegou na orelha, mas pegou em cheio, tá até vermelho. Pegou em cheio, quase um soco do Antônio Carlos na dividida. E o Paulo Sérgio pergunta, cadê o cartão? Era falta para cartão, vem Henrique. Henrique passando, tentando na direita, viola, quase passou Tonhão, Henrique. Vem o Palmeiras com o Zinho. Com equilíbrio de Zinho no meio de campo, Roberto Carlos é bom drible em cima do Leandro. Boa disputa, Leandro, ganha fácil na velocidade. Henrique dispara, viola. Ele tentou armar na direita, o Tonhão chega mordendo forte. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Perdigão, qualidade que se prova. O Vôney lá da Perdigão, alô Vôney, palmeirense fanático, deve estar vibrando com esse começo do Verdão. Zinho, Palmeiras no jogo. 0 a 0, quase 27 do primeiro tempo. Mazinho. Tenta o toque de bola, Daniel, tá livre para dominar Zinho pelo meio. Ele tenta o drible, Henrique chega dividindo. Paulo Sérgio tentou dominar, sofreu a falta do Zinho. Um abraço, rapaziada, do 1º de maio na Vila Prudente. Seu João me levou lá com toda a rapaziada do esporte da Globo. Tivemos lá com o time da Pote, a grande campeão da Pote, o 1º de maio. Adelino Gonçalves, o presidente, com o Didi, o Adelino, Douglas, Plavão, Túlio, o técnico é o Dato. Domingo eles jogam contra o Maria Eugênia de Pirituba. Grande abraço, pessoal, do 1º de maio. A Bote é campeão, olha o Neto, a sobre essa, Tonhão tira, Ezequiel dominou, pode bater, no chão, jogo parado no chão, falta de Mazinho, ele cia e leva o amarelo, Mazinho ou Zinho? Cartão para o Zinho. Zinho que reclama, o juiz dá amarelo, falta perigosíssima para o Corinthians aproveitar, não havia necessidade da falta, a bola era do Palmeiras. Mazinho comete, e o time do Palmeiras continua sendo com o Zé Aparecido, vem Mazinho agora. Para Neto bater. Olha o Neto tomando posição. Quase 30. Tupanzinho também encosta. Neto ou Tupanzinho. É a chance do Corinthians na bola parada. Se prepara Neto. Palmeiras desperdiçou com o Evair. Não bateu bem. Vão ver do Corinthians. Neto. Neto pro gol. Sérgio! Sérgio tirou a galera do Corinthians. Olha o Omar, olha o Cade ali. Olha a rapaziada da Jamal revendo. Olha o lance. Sérgio não foi no canto, foi no meio. Goleirão tirou. Boa batida de Neto. Cresce a torcida corintiana. O Omar comanda a torcida de cá com o Cade, a rapaziada da Jamal. Neto no escanteio. Frisson é da galera do Corinthians. Neto pima na gorduchinha. Corinthians no ataque, viola tentou dominar. Voltou do garoto Marcelinho, tentou tabela. Olha o Paulo Sérgio, tentou ganhar do Mazinho. Mazinho na bola, a bola saiu, bateu no Mazinho, mas ele dá falta do Paulo Sérgio. Garotinho, você quer abrir as portas do mundo? Obtenha então o cartão Credit Card Mastercard, faça como o Pelé. Olha aí, ligue agora, 0800-15-0505. Ligue agora, 0800-15-0505. Ligue agora que a rapaziada te atende lá e você obtém o seu cartão. Vai abrir as portas do mundo para você. Tonhão. Evair pelo meio, Henrique rasgando.
Meio de campo é do Palmeiras, César Sampaio. Mazinho, bem lançado na direita, boa bola do César. Edmundo, tem dois na marcação, vamos ver Edmundo. Bom toque para o Mazinho, Edmundo ficou livre na ponta. Mazinho não viu, ele vai tentar virar o jogo, mal toque do Mazinho, mal. Leandro, bom drible no Roberto. Roberto vem com apetite, morde, toca para a lateral. Rede Manchete, Luciano Paulista 93. O autêntico relógio Dumont tem selo tridimensional. Dumont, o primeiro a cada segundo. O ataque o Corinthians, vem Paulo Sérgio. Pela esquerda, escapa o Timão. Tentou o cruzamento para Neto Viola. Dominou para Tupan. Tentou arrumar para Neto. Pegou mal, arrumou mal. Tinha que bater de primeira, Osmar. Ou rolar pro Neto, mas no pé dele. Pegou mal. Tupan. Osmar. Pois não. Olha um bate-boca aqui no Vanderlei com Oscar Roberto Godoya. Não. É mesmo? O que está acontecendo? Não. Ele, mil vezes uma não. Entrada dura do Paulo Sérgio. Sem bola em cima do jogador do Palmeiras, do Edmundo. E o Vanderlei foi aquela entrada dura que você está vendo. Ele viu, rapaz. Ele viu. Ele quer ver, ele pode apitar, ele pode participar do jogo. O que ele não pode dar? Pegou uma falta do Evair arbitragem, você ouviu o grito do Luxemburgo gritando com a bandeirinha. O Nelson está perguntando, vale isso? Meu garotinho vai ter o gol número 1 hoje, talvez para você. É, a Brahma número 1 vai premiar o torcedor animal que vai fazer o gol número 1 na final. Final do jogo, vamos mostrar. Torcedores convidados e dois jornalistas estarão no centro do campo tentando do meio de campo sem goleiro fazer um gol. É muito emocionante. E quem marca o gol leva 100 milhões de cruzeiros e mais um microsystem. É promoção gol número 1 que vai fazer a alegria da galera nesta decisão do Campeonato Paulista. É o torcedor animal que vai fazer o gol número 1 na final. Mazin Rodrigues, meu querido Mazin, está gostando da promoção com a rapaziada da Fischer organizando. Cláudio Venâncio, Fischer, o Justo, esta promoção que pode crescer no futebol do Brasil. É gol número 1, daqui a pouco na manchete. César Sampaio toca rápido, tentando evair, Marcelo ligado no jogo. Ezequiel, boa figura no meio de campo, estou repetindo, Neto. Ezequiel, deixando com Paulo Sérgio. De novo para o Neto, boa bola, de primeira para o Ezequiel. No pique, na velocidade, abre velocidade o Corinthians. Ezequiel, Antônio Carlos na marcação. Bola cruzada para Viola e o gol! Sérgio Viola saia para comemoração! Cabeceou sozinho, absolutamente só, dá uma olhada, Lozano! Fios e cabos elétricos conferindo agora também tubos de PVC! Ele não pegou no canto como queria! Uma cabeçada fantástica de Viola que não vai onde ele queria! Sozinho de novo o lance, quase o gol do Corinthians! Olha aí! Sérgio, bela defesa! Olha a falta na direita pelo Palmeiras, pega a falta o árbitro pro Palmeiras. Um abraço, rapaziada da Macabiada. Vem aí a Macabiada da Paz em Israel agora em julho. Jacques Terpes, Marcos Arbat, Maquitão, um em Curitiano, outro palmeirense. Mário Weisman, que é palmeirense, Chiquinho Reis, palmeirense, Moisés Coen, Curitiano, Mortenberg, palmeirense. Os amigos aqui da Hebraica organizando a ida da delegação brasileira para Israel. Macabiada da Paz agora em julho. Boa sorte a todos vocês. Mazinho, jogada ensaiada, Marcelo escora. Pega a falta o árbitro em cima do Marcelo. Jogo parado. Santa Rita, Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, você pode também ter uma. Ligue 011-563-9500. 0-0, Corinthians e Palmeiras. Viola na dividida com César Sampaio. Marcação dura do César Sampaio. Rebote do Neto. Tonhão na marcação, Neto com a bola. Neto a linha de fundo, Tonhão chegou, dividiu. Neto tentou bater para trás, Viola vinha solto. Não passou bem o cruzamento. Antônio Carlos com César Sampaio. Devolveu mal, Tupanzinho. Olhou pro gol, preferiu Viola. Recolheu, Corinthians vai bater. Bateu xoxo demais pro gol, Sérgio. Bobagem da defesa do Palmeiras. Quase o gol do Corinthians. Osmar Santos. Lance o Miguel da Shell com a sua filhinha Andréia. Alô Andréia, um beijo. Alô Miguel da Shell, garotinho. Tremeu, quase o Corinthians marca. Leandro. Viola. Bom drible pela meia direita. César Sampaio. Falta do Viola, de espera. Relógio Dumont informa o tempo de jogo. Relógio Dumont, primeiro a cada segundo. Estamos passando dos 34 do primeiro tempo. Mazinho mal lançado. Paulo Sérgio. Ezequiel passou, ele tentou o drible, Edmundo toca para fora.
Rapaziada do Sarça curtindo a transmissão da Manchete. Lá o Dorival comandando, o Del, o Calil, Rubão, Alcino, Buchala, o Alcino que tem a Vera Lúcia, o Alberto Bento lá nas empresas, um palmeirense do corintiano, Oswaldo, Dino, alô Dino Gentili, olha o Verdão em campo. Abraço aos amigos do Sarça lá no Guarujá, ligados da Manchete, Viola. Tupanzinho tentou bater como veio para tocar na área. O rebote é do Leandro. Coringão chega, bola cruzada. Muito alta. Mazinho, tem Paulo César a pequena distância, ele tenta um toque pelo meio. Ezequiel, Edmundo, Edmundo primeiro na bola. Antônio Carlos passando para dominar pelo meio. Sai jogando o Verdão, Edilson, Evair. Toquinho na esquerda para Antônio Carlos que vem para o ataque. 35 minutos, primeiro tempo, 0-0, jogo emocionante. Olha o cruzamento de Roberto, boa antecipação de Marcelo, meio de campo, é todinho do Palmeirasinho. Edmundo, viu o animal do Palmeiras, se sai, bom drible. Edmundo, tentou a finta, Henrique na cobertura, Henrique bem. Cobriu bem, mas quase o Edmundo passa. Dá contra-ataque com Paulo Sérgio. Olha o Corinthians no ataque, vem o Timão. César Sampaio sai para boa marcação, Paulo Sérgio prende bem. Boa jogada. César Sampaio chegou com um corpo, queria falta, o Corinthians, o juiz não marca. Grande arranque do César Sampaio. Na esquerdazinho, tabelando Evair, tentou pelo meio, prendeu demais. Chute do Ricardo, sai torto. Tupanzinho pelo meio. Belo drible. Sim, ele encostou com o Neto. Para Viola, na dividida deu muito forte, errou um pouquinho na dose, ia dividir com o goleiro. Daqui a pouco os melhores momentos de Tintas Ipiranga neste primeiro tempo. Você vai conferir tudo aqui, meu garoto. Vem aí, a promoção da Ipiranga, 5 galões para Dex, se você leva a graça, um galinho da Spardak em vários estados. São Paulo, Pernambuco, Sergipe. Olha o Palmeiras chegando. Evair, Evair, passouzinho, pintou o gol, bateu. Gol! No cantinho do gol do Ronaldo. Sim, Palmeiras 1, Corinthians 0. Na frente o Verdão, na frente sai o Palmeiras, olha a jogada. Evair tocou, Zinho entrou, esperou o momento, esperou a hora certa para bater, não muito forte, mas colocadinha no cantinho. No cantinho, gol do Zinho para o Verdão, gol do Zinho para o Palmeiras. Marca na frente o Verdão, final emocionante, vai dar mais emoção agora que o Corinthians tem que ir para cima. Zoom, vamos para esse final de primeiro tempo. Este foi o nono gol de Zinho no campeonato e serviu para muita coisa. Para estabilizar o time, para mostrar que o Palmeiras está no jogo e para o Corinthians acordar. Afinal, o Corinthians só estava marcando e Zinho foi na rede, ele sapecou para o fundo, hein, Osman? 1-0 para o Palmeiras, 1-0. Se persistir esta vitória, o Palmeiras provoca a prorrogação no jogo. E aí joga pelo empate. E o Nelsinho está simplesmente desesperado no banco, Osmar. Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, uma necessidade do nosso tempo, exige esta marca. Palmeiras 1, Corinthians 0, gol de Zinho. Paulo Sérgio, lateral, na área. Antônio Carlos tirando, Mazinho. Bote é do Ricardo. Leandro livre na direita, ele tenta tocar a bola para o lateral. Recebe na caixa, vai tentar o drible em cima do Zinho, marcador do gol. Zinho, grande contratação do Palmeiras. Ainda Leandro, curtinho para o Tupã. Ganhou o lateral o Corinthians, só isso. Jair Bala, meu querido Jair, precisamos de você na segunda para comentar. Arrozão nervoso, 1-0 Palmeiras, alô Balinha. Vem para o jogo o time do Corinthians. Tira a zaga, Henrique, de qualquer jeito, toca pelo meio, Ezequiel. Coringão no ataque. Passou pelo meio, Marcelinho. Dominou, tem dois em cima. Neto, vem cruzamento para a área, bola perigosa, Sérgio, sai bem no gol. Arrumando o Palmeiras, Edilson. Puxou o contra-ataque, Edilson. Na vantagem, ganhou, o juiz escorregou. Caiu, perdeu o apito. Vai expulsar, expulso Henrique. E o Ronaldo parte para a fuga do ar. Expulso Henrique. E agora o jogo vai ficar complicado, porque... Amarelo para o Ronaldo. Ronaldo vai dividir o
tem um pouco de medo de uma decisão dessa, desses lances polêmicos. O Henrique tinha cartão amarelo. Já tinha cartão amarelo e a atuação do árbitro foi correta, Osmar. Ele já tinha cartão amarelo, o jogador do Palmeiras driblou o Henrique e estaria indo em direção ao gol de maneira frontal à meta. Por isso, a expulsão aconteceu. Está expulso o Henrique. Sai cabisbaixo, Henrique. Relógio Dumont informa o tempo de jogo. Relógio Dumont, primeiro a cada segundo. Estamos passando dos 40 no primeiro tempo. Henrique expulso. Alô, Capriotti, o filhinho Felipe, ligado na manchete, vibrando. Coringão ganhando. Verdão, Palmeiras ganhando. 1-0, Verdão ganha. Olha o goleiro Ronaldo nervoso. Rede manchete, Campeonato Paulista 93. Saindo o Henrique. Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. Saiu o Henrique, cabisbaixo, o Corinthians fica com 10 jogadores. Ficou difícil para o Corinthians, Soler. Saída do Henrique, a coisa piora muito. Piora muito, fica difícil para o Corinthians, meu querido Soler, nervosíssimo aqui. É tua expulsão, Henrique. Passou direto, igual o furacão, Osmar. É, não quis conversar. Vem bola para o jogo, o time do Palmeiras agora vai tentar cadenciar 1-0. Tudo para o Verdão no jogo agora, 1-0, expulso Henrique. Edmundo. Edmundo no carrinho, trava, pega a perna do Paulo Sérgio, atenção para ter vermelho para Edmundo. Corinthians quer vermelho para Edmundo. Amarelo. Amarelo só para Edmundo, amarelo. Edmancete, Campeonato Paulista 93. Consórcio Chave na Mão Caraigá, onde você compra o seu Santana por apenas 26 milhões mensais. O juiz vai para cima do Ronaldo. Olha o carrinho do Edmundo, violento, não pegou direito, mas pega. Paulo Sérgio faz, valoriza um pouco. O juiz fala com o Ronaldo. Não pegou no Paulo Sérgio, viu, Osmar? Não pegou no Paulo Sérgio. Se pega, quebraria a perna do jogador do Corinthians. O Ronaldo saiu, deu uma dura no Zé Aparecido de Oliveira, que já deu o cartão amarelo pro Ronaldo e só saiu discutindo com o goleiro. Jogos Operários do SESI, um grande sucesso no Brasil inteiro. Alô, Zé Roberto do SESI. Vibrando com o jogo, mas o Coringão está perdendo. Castelana, palmeirense, o Gígio. Vibra com 1-0. Palmeiras Ferreira, São Paulino, só ligado na emoção. Estive lá em Bauru essa semana, em Campinas, visitando os CATs, no grande Jogos Operários do SESI, em todo o estado de São Paulo. Agora os jogadores do Palmeiras peitam o Neto. Tá feia a coisa. É, esse jogo pode ficar complicado. Essa expulsão aí, não sei... Pode tumultuar muito o espetáculo. E o Neto vai tá tomar cartão torcendo para não ter nada disso, para ter disputa, o Zé Aparecido nessa arbitragem, Antônio Carlos gritando forte, fala com o Neto, ameaça de briga, Antônio Carlos com o Neto. O jogo acontece... vai ficando cada vez mais tenso, mais problemático, final do primeiro tempo. Acontece o seguinte, Osmar, o Antônio Carlos já deu uma cotovelada na orelha do Neto, você viu. Agora o Antônio Carlos foi dominar a bola com a cabeça e o Neto deu por baixo no tornozelo do zagueiro central do Palmeiras. Tá aí a bronca e o cartão amarelo para o Paulo Sérgio. Para o Neto, melhor dizendo. Baroni tá feliz, Palmeiras ganha 1-0. O Bizuti está feliz, Flávio Padovan, rapaziada da Volkswagen, já o Bruni lá em Bauru, Vila e tal, estão descontentes, Coringão perde 1-0. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. Vamos ver o final deste primeiro tempo do jogo. Finzinho da partida, 43. Zinho tem falta na batata, ponta direita. Ronaldo orienta a barreira. A cortação ali da zaga. Zinho arrumou com o Mazinho livre. Boa jogada. Abriu perna esquerda, pega mal. Vamos à nota deste primeiro tempo em nome de Jamal. Pensou Ferragens, falou Jamal. Pensou Ferragens, falou Jamal. Rua do Gasômetro 409. Constru Shopping Brasil, Alfândega 200. Disque Jamal 229-3533. Oswaldo Pascoal, nota do jogo. Puro atrevimento. 9. 9. Bruno, nota do jogo. Emoção e muita disputa. Eu vou com o Pascoal. 9, Osmar. 9. José Santiago Soler, nota do jogo. 7,5. 7,5. Soler Curitiano está meio banqueado, não gosta muito. Edu, nota do jogo. 9, nota do jogo. Paulo Roberto, nota do jogo. 9. Odinei Edson, nota do jogo. Nota 8, Osmar. Nota 8. Também dou nota 8 para esta partida.
média 8,5 neste primeiro tempo pela emoção. Pensou Ferragens, falou Jamal. Rua do Gasômetro 409, Constru Shopping Praça, Alfândega 200. Disque Jamal 229-3533. Zinho, chamou o velho Barreiro, veio coisa boa. Zinho, Palmeiras 1-0. Neto na batida de falta. É falta pela esquerda, na bola, Neto, longa distância, Neto bateu na barreira, explodiu, vai sair, Sérgio evita. Máximo tá feliz, 1-0 pro Verdão. Vamos, Máximo, olha o Verdão no ataque final do primeiro tempo. Cruzamento pro Edilson, vem mais pra área, Ronaldo. Giancarlo Bora tá feliz, o Araújo, o garotinho do Leopoldo, Palmeiras 1-0, vai acabar o primeiro tempo. Paulo Sérgio tenta o drible para lá, para cá, pede a falta, não sai, só lateral. Domingão. Tentadura. Palmeiras segura 1-0, segundo 1-0, final do primeiro tempo. Vai terminar no primeiro tempo, é final do primeiro tempo no Morumbi. Palmeiras 1, Goldzinho. Corinthians 0. Termina o primeiro tempo no Morumbi. Tá aqui o técnico Nelsinho. Aqui o Nelsinho falando do jogo. Ainda falta 45 minutos. Na pior das hipóteses, falta mais 30. O que nós podemos é desesperar. Não pode desesperar, Osman. Nelsinho diz que não pode desesperar. É a tática do Corinthians. É jogão decisivo do campeonato. Zum, zum, vamos pro jogo. 1-0, o Palmeiras está ganhando. Jorge Gasalho, Rafael Bruninho devem estar preocupados, comendo muito quibe. Adonis Alonso preocupado, hein? Carlinhos do Nelore. Corintiano. Já o palmeirense Lourenço junta. E o Ricardo Castelo Branco felizes. Olha o Corinthians tentando chegar. Antônio Carlos protege. Para evitar complicação, ele tira de qualquer jeito. Felicidade do Sérgio Bardo. Rapaziada, o Senu também está ligado. 1-0, Palmeiras, Goldzinho, ele chamou o velho Barreiro, veio coisa boa no primeiro tempo, vamos ver o segundo. Viola de cabeça, tentou arrumar para Ezequiel, não deu. Tira o Palmeiras no contra-ataque e sai jogando o Verdão. Veio na esquerda, Roberto Carlos. Vem no pique, na velocidade, ele ganha impulso. Por Evair. Diminui, Ricardo, diminui. Centroavante Evair arrumando pelo meio com o Daniel. Palmeiras tenta o toque de bola, ganhando 1-0. Persistindo a vitória, teremos prorrogação. Falta marcada do Marcelo, é para o Palmeiras bater. Falta na esquerda para a equipe do Verdão. Daniel. A bola pelo meio, César Sampaio. Roberto Carlos tenta o toque de bola, o time do Palmeiras ganhando 1-0. Vem bola para a área, Roberto Carlos cruzou, Marcelo escora. César Sampaio no rebote. Marcelinho tira. Edilson com vontade, a bola é do Palmeiras, ele protege. Volta recuando, lá do meio de campo, volta para o Sérgio. 1-0, Palmeiras na frente, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Tem que sair todo mundo. Lousano, conduzindo energia para novo século. Rapaziada da Lousano, os meninos em Blumenau. Da Fritz, distribuidora de materiais elétricos. Rubens Schneider. Alô, Rubens, em Blumenau, Santa Catarina. O representante é da Exatas, o Gilberto em Blumenau. Alô, Gilberto em Blumenau. Rapaziada sempre ligada em Lozano. Fios e cabos elétricos e agora também tubos de PVC. Osmar, deixa eu aproveitar essa saída de bola aqui e saber do técnico Nelsinho. Nelsinho, o que o torcedor do Corinthians pode esperar do time para o segundo tempo? Mesma garra, mesma luta, né? E tentar empatar pelo menos essa partida. Aí a palavra do técnico do Corinthians, Osmar. Nelsinho vai tentar empatar o jogo. Ricardo Montoro deve ter gostado com o Rios lá no Esplanado. Bob Coutinho não. 1-0 Palmeiras, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Torcida cheia de energia, vai mais longe com o Energizer. Palmeiras botou Energizer no primeiro tempo e ganhou o jogo. 1-0, vamos ver o segundo, Ezequiel para o Corinthians. Na dividida levou vantagem César Sampaio, boa figura do jogo. Edmundo, contra-ataque é dele, Edmundo. Ele tem alta velocidade, tentou o drible em cima de Ricardo. Ronaldo vem para parar, mas o juiz já pega a falta do Edmundo. Vai para o jogo o time do Corinthians. Viola marcadíssimo pelo César Sampaio, levou vantagem. Viola, um bom drible de corpo.
Antônio Carlos em cima, Viola. Foi nada, se jogou Viola, certo a arbitragem. Mazinho tem bola dominada, tentando o Zinho. Proteção é do Ezequiel. Pelo meio, Marcelinho se confundiu, fez a falta. Perdeu, fez a falta, pegou o lance em cima. Falta pro Palmeiras bater. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Perdigão, qualidade que se prova. O Vônei lá da Perdigão, torcendo pelo Palmeiras, felicíssimo com esse 1-0. O Vônei, olha o Verdão, Edmundo, chamou pra finta, o jogo tá mais pra ele, tentou o drible. Não, ninguém entendeu a jogada do Edmundo. Nem o doutor Bonini, lá na SESP. Alô, Bonini, bom trabalho. 1-0, Palmeiras ganhando. Gol do primeiro tempo, Vizinho. Rede Manchete mostrando para você esta grande final do campeonato. Daniel, tem bola dominada para o Palmeiras. Bateu no juiz o passe do Daniel, mas deu sorte, ficou com ele, Evair. Olha o buraco na zaga do Coringão, Evair. Evair, tentou o drible. Marcelo rouba, Leandro protege. Só na bola. Jogada legal. Ezequiel deixou, Mazinho não deixou passar. Olha o Palmeiras, Edmundo. É a chance do Verdão outra vez, Edmundo. Chamou para o corte, Edmundo empurrou, Evair impedido. Marcou o bandeira, confere a arbitragem e parece corretíssima. Deixa eu ver o lance aqui, a câmera com posição de impedimento claro, olha aí. Posição impedido, claro. Essa câmera não tem guaré-guaré. Ela mostra na onde aconteceu a falta com um posicionamento que dá para ver perfeitamente. Marcelo escorando de cabeça, metendo para a lateral. Então, garotinho, obtém o seu cartão credicar para abrir as portas do mundo. Ligue 0800-150505. Olha aí. Olha o telefone 0800-150505. Rodrigo Carneiro, Filipá, que é o Dessinho, vão atender lá o Palmeirense 10. E você obtém um cartão como Pelé para abrir as portas do mundo. Palmeiras tenta chegar. Ligue agora, hein? Pega esse telefone e ligue já. Leandro buscando. Tentou enfeitar, quase se complica, saiu bem. Saiu-se bem. Leandro tocando para Tupanzinho, rente ao lateral, sofre a falta do Daniel. Olha a galera do Timão, a galera. Olha o Carlinhos Vergueiro ali, rapaz, com o Gilberto Gil. Olha ali no meio da torcida do Corinthians. Belu está do outro lado com o Nino Carter e com o Chico Anísio. Palmeirense, bola pro Viola. Cabeçada, César Sampaio marca implacavelmente o Viola. E marca homem a homem na determinação do seu técnico. Ezequiel volta com o Ricardo para começar. 1-0 Palmeiras. Marcelinho, que entrou no lugar do Moacir. Viola, tentou o corte pelo meio. Viola, tem dois na marcação. Viola. Na esquerda, passa o Corinthians. Ricardo tentando a jogada. Só o lateral, só o lateral para o time do Corinthians. Paulo Sérgio pede alguém se posicionar para que ele bater o lateral. Paulo Sérgio, na área, lá dentro. César Sampaio, escorando de cabeça. Ezequiel ganhou no grito. Viola, na proteção, tem dificuldade. Edilson. Marcelinho, domina bem. É do Corinthians no ataque outra vez. Passa o Timão. Bola pelo meio para Tupanzinho. Tonhão saiu marcando a jogada. Vai tentar o contra-ataque. Bola para Evair. Vai para Edilson. Tá contra-ataque para o Palmeirazinho, dominando pela esquerda. Olha o buraco na zaga. O Corinthians saiu inteirinho. Zinho, Marcelo no chão. Bola para Evair. Perdeu o controle, ainda deu. Edilson arrumou, Edmundo. Vai bater pro gol na trave. Mambião, mas não caiu. Mambião, mas não caiu. Quase gol do Verdão de novo para você. Edmundo, na trave. Mambião, mas não caiu. Cata do Edmundo, ao Luxemburgo, queria o 2-0, queria o 2-0 para o Verdão, boa jogada. E acho que essa vai ser a tônica do jogo no segundo tempo. Corinthians tentando o gol e o Palmeiras num contra-ataque que pode ser fatal. Paulo Sérgio, deu nas costas do Leandro, mas deu para buscar. Edmancete, Campeonato Paulista 93. O autêntico relógio Dumont tem selo tridimensional. Dumont, o primeiro a cada segundo. Disputando a bola pelo alto, Antônio Carlos ganhou do Viola. Mazinho tira de qualquer jeito, toca para Edmundo na direita. Dá contra-ataque outra vez, lá vem Palmeiras na velocidade. Edmundo, ele tem um bom balanço, o animal do Palmeiras, Edmundo. Marcelo, escora de cabeça para Ricardo na lateral esquerda. No final da partida você vai ver, meu garotinho, o gol número 1. É, isso aí, meu garotinho. Você pode ganhar o prêmio de 100 milhões de cruzeiros. Torcedores,
E dois jornalistas convidados vão chutar do meio de campo para tentar marcar o gol. É o torcedor animal tentando fazer o gol na final para ganhar 100 milhões de cruzeiros e mais ainda o Micro System. Apresentando da número 1, que tem emoção demais para você. Pode ser esse aí o escolhido. Grande promoção da nossa Brama da Massa número 1. Evair lançado. Na esquerda, a bola do Palmeiras, o centroavante do Palmeiras. Tocando a bola para Zinho. Tentando Evair. Leandro, bem no jogo. Confundiu-se um pouco. Tupanzinho, de primeira pro Neto. Arrumando pelo meio. Marcelinho passando. O time do Palmeiras tenta marcar mais duro. Bola para Tupã. Lá vem o Timão pro jogo. Volta o time do Palmeiras para marcar. Tupanzinho na esquerda para Viola. Lá vem o animal, chama Antônio Carlos para a finta, ainda Viola, vem para a área, Viola. Levou a linha de fundo, cruzamento saiu, saiu prensado pelo zagueiro Antônio Carlos, escanteio. Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, você também pode ter uma, ligue 011-563-9500. Palmeiras 1, Zinho, Corinthians 0, Zinho chamou o velho, no primeiro tempo, chamou o velho, Barreiro vem coisa boa. E fez 1-0, escanteio, olha o Corinthians, alô Washington Oliveto, olha o Timão. Neto na batida do escanteio. Levanta, bola aberta para Marcelo. Zagueirão de cabeça, Sérgio. Tranquilizou o Mário Sérgio Conte. Olha o lance outra vez, olha aí. E aqui no banco de reservas, o Palmeiras, o Vanderlei Luxemburgo está mais tranquilo do que nunca. Está com semblante tranquilo, Vanderlei? Estava preocupado no primeiro tempo, porque o nosso time estava entrando num clima que não era bom para nós. O nervosismo... muito grande e preocupando uma expulsão. A bola é para o Leandro, dominando. Tentando o Corinthians o ataque, a bola sobrando, espirrada. Vem Paulo Sérgio, corte pelo meio, bom drible, a falta do garotão Edilson. Renato Dumont, primeiro a cada segundo, confere o tempo de jogo. Renato Dumont, primeiro a cada segundo, passamos dos 10 do segundo tempo. 1-0 para o Corinthians, olha a galera do Corinthians aí. O Geraldo, o Oreste, olha o Edu do Depression, rapaz, olha ali, Neto do meio da avenida, será que vai tentar direto? Neto na batida de falta, tomando posição Neto, 1-0 para o Palmeiras, gol do Zinho, Neto, de longe, na barreira explodiu, Marcelinho, corte no primeiro, na esquerda ninguém posicionado. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Consórcio Chave na Mão Caraigá, onde você compra o seu Santana por apenas 26 milhões mensais. 1-0 Palmeiras para deixar o Sérgio Reis, que está aqui na galera gostando, doutor Sérgio Dantino. Ítalo, Francisco Ranieri, rapaziada do Dante Alighieri. Feliz com o Palmeiras 1-0. Se persistir este resultado, teremos prorrogação. E está esfriando, viu, Osmar? Abaixa um pouco a temperatura aqui no Morumbi. E o Bruno sofre, hein? Mas dentro de campo é quente, a vida está muito competitiva, Bruno. Ezequiel protegendo na zaga, saindo com o Marcelinho. Vem para o jogo o time do Corinthians, meio desordenado, mas vem. Vem Marcelinho, Neto. Parou pelo meio, deixou com o Marcelinho. Passou na direita o Leandro. Chega o time do Corinthians. Leandro, cruzamento, o Chuveirinho para a área. Vem Neto. Passou de Antônio Carlos. Paulo Sérgio de cabeça, César tira. Mazinho fora da área. Contra-ataque, Antônio Carlos puxa, passazinho no pique, tem buraco para progredir, vem Verdão. Passe errado do Zinho, ele que chamou o velho, velho Barreiro no primeiro tempo, chamou o velho, vem coisa boa, ele fez 1-0. Tenta um toque de bola o time do Corinthians. Enquanto isso, o técnico do Benfica de Portugal está observando o jogador Viola. O Benfica tem interesse em contratar o jogador que vale 2 milhões de dólares. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. Nova conquista da Manchete. Amanhã, 6 da tarde, tem Fórmula Indy, grande prêmio Detroit. Tem brasileiro na pista de Detroit. Emerson Fittipaldi, esse animal da Fórmula Indy. Tentando chegar em Nigel Mansell, Raul Boesio. Fórmula Indy da Manchete amanhã, 6 da tarde. Ricardo passando. Vem o Corinthians, perdendo por 1-0. Levantamento para a área. Antônio Carlos dominando fácil. Mazinho vacilou, Viola quase rouba.
Sai com calma o time do Palmeiras, um bom equilíbrio neste momento do jogo. César Sampaio. Olha o Vair livre pelo meio. Ele vira bem na esquerda, Roberto Carlos livre. Agora é para o Edmundo. O toquinho rápido para o Zinho. Se posicionou para receber Edmundo. A bola é para Evair. Na direita. Marcinho passou. Chegou na área. Lá vem Verdão. Olha a bola direto para o gol. Na esquerda não saiu ainda. Roberto Carlos. Olha a bola. Cruzada perigosa. Marcelo tira. Tupanzinho. Ninguém para puxar o contra-ataque. Ninguém do Corinthians. Rede Manchete. Campeonato Paulista 93. Gillette Sensor. A revolução. Novas conquistas da Rede Manchete. Hoje, 9h45 da noite, mais um sucesso de Mazzaropi no Cinema Nacional. Betão Roncaferro. Mazzaropi no Cinema Nacional, hoje, 9h45 pela Manchete. 1-0, Palmeiras vai segurando. Vitória que leva o time para a prorrogação. Daí o Palmeiras joga pelo empate. Na esquerda, Viola tentando o drible, ganhando o lateral. No final você vai ver o gol número 1. A número 1 e a manchete vai premiar o torcedor animal, aquele que fizer o gol número 1 na final. Daqui a pouco os torcedores estão convidados pela número 1, vão chutar do meio de campo junto com dois jornalistas. Quem fizer o gol ganha 100 milhões em prêmios e mais um microsystem. Gol número 1 na final para o torcedor animal. Tonhão, bom drible, puxa o contra-ataque, lá vem Verdão. Tem soltozinho na direita, saiu Ronaldo. Zinho driblou, comete a falta do Ronaldo. Comete a falta, vai ser expulso Ronaldo. Ronaldo, amarelo e vermelho, vai ser expulso Ronaldo. Ele saiu para matar a jogada. Tonhão também está expulso. Quem? Tonhão está expulso. Tonhão também expulso. Vamos observar atentamente o lance. Olha, o Ronaldo saiu. Ele já não era mais o último homem, que tinha aqui o zagueiro na cobertura. Ele já não era o último homem atrás. Esses lances são muito polêmicos. O Ronaldo caiu. Cometeu a falta. O Ronaldo caiu. Enquanto ele estiver caído, o árbitro não pode mostrar o cartão vermelho. O Vanderlei Luxemburgo está inconformado que o Tonhão foi expulso, Vanderlei. Está pedindo calma aqui para o Daniel. Mas o Tonhão foi expulso também? Foi expulso, claramente. Ah, o Tonhão deu um soco no Ronaldo quando ele passou pela bola. O Ronaldo tirou o jogador do Palmeiras e o Tonhão... Agora, mostra aqui o replay, para na presença do Tonhão, não deu para ver. Mas, portanto, o Pascoal pegou, não mostrou o replay, mas deu para ver o soco do Tonhão, Pascoal? O Tonhão deu um soco no Ronaldo, ele está expulso de campo. Está expulso o Tonhão, entanto... Pela arbitragem. E o Ronaldo vai sair de maca. Assim que ele estiver fora do campo, o árbitro poderá mostrar cartão amarelo. Ou então, quando o goleiro se recuperar e ficar em pé, o cartão vermelho. O amarelo ele já tem. Agora tá, ele vai caído. Receber simultaneamente o amarelo e o vermelho. E o Wilson vai entrar no gol do Corinthians. A última alteração do técnico corintiano, Nelsinho. Já está prontos. Cooper Tools, o mais completo time de ferramentas profissionais. Cooper Tools, de mão pronto para a Copa do Mundo, informa. Expulsões do Morumbi. Ronaldo, que comete falta, saiu para matar a jogada, cometeu falta, o juiz expulsa. E Tonhão, que segundo o Pascoal teria agredido o Ronaldo, expulsões. E o Corinthians vai fazer a segunda substituição, vai entrar o Wilson. É, e o Nelsinho ainda não decidiu. Quem sai? Quem sai? O Wilson vai ter que queimar mais um jogador, o time do Corinthians. Expulso Ronaldo. Cooper Tools, o mais completo time de ferramentas profissionais, confirmou. Ronaldo abre os braços e sai do jogo. Sai do jogo, Ronaldo. Tupanzinho vai ceder o lugar para o Wilson, é isso? Tupanzinho. Agora ficou ruim para o Corinthians. Agora ficou ruim. 9 jogadores do Corinthians, 10 o Palmeiras, mas sem goleiro e sem meio de campo. Que sai Tupanzinho. 1-0 para o Palmeiras. Você vai rever tudo isso nos melhores momentos de Tintas Ipiranga no final do jogo. Depois, esses lances confusos. O tempo passa, a qualidade fica, garotinho. Paredex, o latex preferido nas paredes e a escolha certa na hora de pintar. O Tonhão não quer sair, Osmar. O Tonhão chora muito, se abraça com os jogadores do Palmeiras e não queria sair. Agora sim, ele decide deixar o gramado. O Tonhão só agora deixa o gramado.
Novas conquistas da Rede Manchete, dia 28 da noite, estreia Domingo Forte. Um show de jornalismo em forma de notícia. Tá aqui o César Sampaio vem falar com o tipo. É falta pro Palmeiras bater, toma posição, Verdão para cobrança de falta. No final do jogo, Jenny Edson vai premiar. Caderneta de poupança Banespa e barras de ouro para o craque animal, craque de ouro do campeonato. Vai premiar aquele que passou na loja de Pascoal e preencheu o cupom. Premiar o De Pascoal premiando o craque na TV e premiando você. No final do jogo no estúdio De Pascoal o prêmio. Olha o Palmeiras. Olha a falta. Cobrada. Alta demais. Pegou forte o Ronaldo. Olha o Ronaldo. Aqui, Ronaldo. É tiro de meta para a equipe do Corinthians cobrar. 1 a 0. Palmeiras ganha o jogo. 1 a 0. Deixando o governador Fleury nervosíssimo com essa expulsão. Compensação, rapaziada do Tatini, do Café Romano, Dona Cátia, feliz, Palmeiras ganha 1-0. Ronaldo falou o seguinte, Osmar, arbitragem péssima, metendo a mão no Corinthians, não dá. Essa foi a palavra do Ronaldo. Pastore, o Claio, o Edson Inácio, felicíssimos, Palmeiras 1-0, agora vamos ver, 9 jogadores contra 10, tem muito espaço mais no campo. Nada, Diz pega a falta, não, pega a falta em cima do Pablo Zerto, o Rei de Manchete, Campeonato Paulista 93. Lousano, conduzindo energia para novo século. Ronaldo, arbitragem prejudicou o Zé Aparecido, tá rigoroso. É falta na direita para o time do Corinthians, tomando posição Neto para a cobrança. Vem para a bola Neto. Barreira anda muito, fica em cima da bola. Neto olha para o juiz, que a barreira andou, Neto nem quer falar com a arbitragem. Isso é um pecado, realmente, atrapalha, está certo o Neto de reclamar. Lá vem batida de falta. Neto, bola para a área, Sérgio, fácil. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Torcida cheia de energia, vai mais longe com Energizer. Conigão tenta botar Energizer no jogo, mas vem o Palmeiras ganhando de 1 a 0 e vai ir. Tudo para o Palmeiras tentar chegar lá, provocar a provocação. Tem um jogador a mais, ganhando de 1 a 0, bola para Mazinho, pedido e vai ir. Roberto Brambila, feliz da vida. 1 a 0 Palmeiras. Quem deve estar triste lá em Brasília é o André Malavase, é isso? Malavase, André Malavase, hein, Solé? Deve estar bloqueado lá, o Corinthians perde. Está esperando a reação do Corinthians, vamos ver se dá até o fim do jogo. Galera, espera a reação do Corinthians, falou Andrezinho em Brasília. Paulo Sérgio, falta do Zinho, juiz marca a falta em cima de Paulo Sérgio. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Perdigão, qualidade que se prova. Corinthians tentando o toque de bola pela direita. Um jogador a menos que o Palmeiras. 1 a 0 para o Verdão. Emoção nesta final. Ricardo com a posse de bola. Marcelo. O Bertuz informa Zaza substituição no Palmeiras. Vai alguém para aquecimento. Alexandre Rosa, zagueiro de área. O Bertuz, o mais completo time de ferramentas profissionais. Pode haver nova alteração no Palmeiras, Zaza. Falta na direita para o time do Corinthians cobrar. Neto pede a bola, vem aqui na direita para a batida. Olha o Neto, Geraldo Basso em Barretos ligado, Chris Clark da Goodyear, rapaziada lá de Pascoal ligado, olha o Neto, bateu falta perigosa pro gol, Mazinho tira de qualquer jeito a linha de fundo. Meu garotão, quer o cartão credicar? Quer? Para abrir as portas do mundo, como o Pelé tem? Ligue agora, 0800-15-0505. Ligue agora, 0800-15-0505. E obtenha o seu cartão credicar Mastercard. Confusão ali com o Bandeirinha para a batida do escanteio. Neto abre os braços, Neto não está nem reclamando muito, mas tem posicionado mal ali a zaga quando ele vai bater. Agora o escanteio está livre para o Neto. Lá vem jogada perigosa, Neto na batida. Neto, escanteio perigoso, bola perigosa, Sérgio soltou, tira de qualquer forma, todo mundo grita com o Sérgio, a bola na dele, a zaga tira a linha de fundo. E ele faz o jogador sinal do Palmeiras tenta acalmá-lo um pouco, é novo escanteio, Marcelinho do outro lado. Cresce a torcida do Corinthians. Hein? Neto é quem pede, vai do outro lado, demora um pouco, mas chega. Preocupação do Paulo Sérgio, Jorge, Zé Carlos, Araújo em Pirepozinha. Alô Araújo, olha o Verdão ganhando, mas olha o Corinthians, escanteio. Cobra mal, Marcelinho, cobra mal. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93.
O autêntico relógio Dumont tem selo tridimensional. Dumont, o primeiro a cada segundo. Neto quem bateu mal, escanteio. Não pegou bem como no primeiro lance. 1 a 0 para o Palmeiras, mas o jogo é indefinido. Embora o Palmeiras tenha um jogador a mais, se o Corinthians empatar, ele é campeão. O Palmeiras tem que provocar essa vitória para tentar a prorrogação. Tem muita emoção para você ainda, garotinho. Zum! Vamos para o jogo. Disputando Edilson pelo meio, Ezequiel. Ricardo sai para o jogo. Marcelinho tentando arrumar na direita com o Leandro. Palmeiras tenta segurar 1 a 0. Corinthians é quem vai crescer, mas com um jogador a menos. Palmeiras tenta armar o bote no contra-ataque. Já quase conseguiu. Leandro. Na direita para Paulo Sérgio. Saiu Antônio Carlos para marcá-lo. Passou Leandro. Passou, mas não dominou. Se entra com a bola e ia para a área. Dá contra-ataque para o Verdão. Tem emoção. Está impedido o ataque do Palmeiras. Provoca a linha do impedimento. Provoca bem Ricardo. Edilson impedido. Placar Santa Rita, Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. 1 a 0 Palmeiras, gol de Zinho. Parabólica Santa Rita, você também pode ter uma. Ligue 011-563-9500. Falta do Neto. Viola lançado na esquerda. Viola vai tentar a jogada pessoal. Foi pro chão, não houve a falta, mas a bola é dele ainda. Ganhando Viola na raça. Viola agora, falta do Antônio Carlos. Não, o juiz não deu, não deu. Segue o jogo. Mazinho. Evair sofre falta. Relógio Dumont informa o tempo de jogo. Relógio Dumont, primeiro a cada segundo conferindo. Estamos passando nos 25 do segundo tempo. Mandar um beijo para Rosa Maria. Hoje é dia dos namorados, não é isso? Minha eterna namorada, minha querida Rosa. Um beijão. Vem pro jogo, time do Verdão. Como é que você tá? Bola para Roberto Carlos. É que a Rosa Maria segura, a vida tá tão competitiva. Ela tem que segurar tanto nessas viagens, Osman, né, Pascoal? Osman, faz uma partinha que eu vou descer. Bola para Zinho. Lá vem o Verdão. Olha Antônio Carlos chegando. Prefere Daniel na esquerda. Toca a bola para Roberto Carlos. Palmeiras segura no ataque, um bom toque de bola. Administra 1 a 0 para provocar a prorrogação. E tenta no contra-ataque mais um gol. Toque de bola do Palmeiras para acalmar o Corinthians. Edmundo, passando na velocidade, ele tem bom drible, deu para o Edilson, deu para o Edmundo, tirou ele lá, rola, tirou o Wilson! Tirou o Wilson! Salva o time do Corinthians, olha de novo Edmundo, Wilson salvou milagrosamente! Grande defesa do goleiro que entrou no lugar do Ronaldo! Olha de novo para você, Lozano, fios e cabos elétricos, agora também tubos de PVC, Edmundo olhou, ajeitou e era o segundo do Verdão! Quase deu, quase deu. Que lance perigoso. Leandro dominando pela direita, o ataque é do Corinthians. Leandro, Leandro levando a linha de fundo, Leandro ganhando o escanteio. Não, tiro de meta. Tiro de meta. Tiro de meta para o Palmeiras que vence por 1 a 0, permanecendo este placar, é prorrogação no jogo. E o Vanderlei Luxemburgo chama aqui o jogador do Palmeiras, chama o Edilson, chama o Edmundo e fala, vamos pro jogo, gente, o jogo não acabou ainda. Boa sorte, rapaziada, que vai representar o Brasil na Macabidas da Paz em Israel. Marcos Arbat, Mário Weisman, Moisés Coen, Jacques Terpins, Morto Schemberg, Chiquinho Schemberg, Chiquinho Reisman. Boa sorte aos brasileiros, Macabidas da Paz em Israel. Agora tem uma coisa, o Alexandre Rosa não vai estar se aquecendo, você vai pegar fogo daqui a pouco, hein, Alexandre? Não, eu acho que é importante, né? Estou preparado, porque o professor pediu que aquecesse, né? Ele recuou um pouco o Sampaio na marcação ali e está esperando, eu estou aguardando. Se houver necessidade de entrar, eu vou entrar com a força total para poder ajudar meus companheiros. É falta na direita para a equipe do Palmeiras bater outro contra-ataque do Verdão. Olha a falta perigosa para o Palmeiras. Novas conquistas da Rede Manchete. Dia 21, estreia show da Manchete, de segunda a sexta, 9h30 da noite. Um grande encontro com as personalidades mais importantes e interessantes do Brasil. E agora todos os jogadores do banco do Palmeiras começam o aquecimento, Osmar. É falta na ponta direita, o Palmeiras bate, bola perigosa, Marcelo escora o zagueiro central. Ezequiel tenta puxar agora a velocidade do Corinthians, lançando na direita. Viola. Corinthians tem um jogador a menos, por isso fica difícil para tentar o contra-ataque. Viola prendendo, tocando para o Neto. No chão, Neto, que é a falta, o juiz marca. Corinthians bate rápido, tem pressa o Coringão, Ezequiel.
Se confundiu ali na passagem da bola pela direita, quase perdeu, é dele ainda. Não deu para tocar, ninguém chega para receber, ainda Ezequiel. Ezequiel, acabou ganhando a parada sozinho. Zinho veio para marcar bem, rouba do Marcelinho e escapa. Zinho, ele que chamou o velho Barreiro, veio coisa boa no primeiro tempo, o único gol é dele. Antônio Carlos aparece na direita, o contra-ataque do Palmeiras que ganha por 1 a 0. Palmeiras acalma na frente, Zinho, tentando o toque de bola. Marcelo ficou, Evair passou. Evair tentou o drible. Marcelo ganha na segunda. É do Palmeiras, Mazinho. Pode chegar para bater, Mazinho. Entrou na área, Mazinho pintou o segundo pro gol. Gol! Viu pressa, entrou, saiu o goleiro, ele rolou e vai ir sem goleiro, só empurrou pro barbante. 2 a 0 pro Palmeiras, 2 a 0 pro Verdão. Evair marca, quando eram passados 29 do segundo tempo, Evair, Palmeiras 2 a 0. Delira a galera do Verdão, olha o Evair correndo pra massa. Evair 2 a 0 Palmeiras. Mais perto da prorrogação Palmeiras. E aí o Verdão vai jogar pelo empate. Evair marca. Verdão vibra. O chão tá tremendo, garotinho. Persistindo essa vitória da Palmeiras na prorrogação. Deu garotinho. Zoom, vamos pro jogo. Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, uma necessidade do nosso tempo, exige esta marca. Palmeiras 2, Corinthians 0. Bola do Zinho. Vamos ver se o Corinthians agora diminui o ritmo para tentar na prorrogação ganhar. Porque o empate é muito difícil. Antônio Carlos. Segura 2 a 0, Verdão. César Sampaio do outro lado. Toca a bola fácil, Mazinho, linda jogada no gol. Voltando para o César Sampaio, a galera quer esse toque de bola. 2 a 0, Palmeiras provoca a prorrogação com essa vitória. Vem Verdão, bola para o Daniel. Passou o Zinho, Roberto Carlos na esquerda no pique, vem. A bola é para o lateral. Olha o Palmeiras chegando, bola cruzada forte na área, Ezequiel dominando. Vai sair a linha de fundo, já saiu, não deu para evitar. Relógio do Bom informa o tempo de jogo. Relógio do Bom, primeiro a cada segundo. 31, etapa complementar, 2 a 0 Palmeiras. Bora, o Palmeiras lá com o Lotinho Palermo. Feliz na Perdigão, 2 a 0. Olha o escanteio para o Verdão. Bola para o Evair. Tira a zaga, mas o rebote é do Palmeiras. Edilson. Tenta a tabelinha na área. Bola para Viola. Arrumando aqui atrás, Corinthians não tem muita pressa mais para sair. Neto brigando, sofrendo a falta, o juiz não marcando. Vem pro jogo Mazinho. O Evair quer calma, quer segurar o 2 a 0, joga com o regulamento Palmeiras agora. Toque de bola do Palmeiras, segurando energia para a prorrogação. E o Corinthians acho que vai usar a mesma tática, talvez esquecendo que dê para empatar, que é muito difícil. 1 a 0 ainda dava, 2 é muito complicado. E aí o Palmeiras vai jogar pelo empate. Bola para Evair na velocidade na direita. Olha o Verdão. Edilson na área livre. Edilson. Chamou para a finta. Tentou o drible. Ezequiel ganha no corpo. Rede Manchete. Campeonato Paulista 93. Consórcio Chave na Mão Caraigá. Onde você compra o seu Santana por apenas 26 milhões mensais. Novas conquistas da Rede Manchete. Vem aí o Marajá. Novela Verdade. Corinthians também, me parece, diminui o ritmo. Esperando a prorrogação, os 30 minutos para decidir o jogo. Não tem pressa o Corinthians. O Vanderlei Luxemburgo passa essa instrução. Agora é a bola que tem que rolar, Vanderlei. Oi? A bola que tem que rolar agora. É, eles estão jogando para a prorrogação. Eles não têm que fazer o terceiro gol, não. Tem que marcar eles, ó. Isso sim. Então os dois times começam a jogar para a prorrogação. Deixa eu saber do Nelsinho aqui. Agora é jogar em função da prorrogação, Nelsinho? Agora é para trocar a bola, esperar o momento certo para... Para começar tudo zero na prorrogação. Então os dois times jogam pela prorrogação agora. O Corinthians economiza um pouco de energia.
Falta dura do Antônio Carlos em cima do Neto. Novas conquistas da Rede Manchete. Amanhã, 6 da tarde, tem Fórmula Indy. Grande prêmio de Detroit. Tem brasileiro na Fórmula Indy vibrando com você. Animal Emerson Fittipaldi, Raul Moésio. Confira amanhã, 6 da tarde, Fórmula Indy. No final deste jogo tem um gol número 1. A número 1, a Brama e a Manchete estão premiando o torcedor animal. Aquele que fizer o gol número 1 na final. No meio de campo, torcedores convidados da número 1 vão para o campo e tentam marcar o gol sem goleiro. Dois jornalistas também vão para lá. Quem marcar ganha 100 milhões de cruzeiros e mais um microsystem. Oswaldo Pascoal vai conferir daqui a pouco o gol número 1. Agitando o estádio no Morumbi. Gol número 1. Leandro. Já saiu? Não, não saiu. O Corinthians quer também a prorrogação, você percebe. Não vai com muito ímpeto para o jogo. Paulo Sérgio. Leandro. Cruzamento para a área, para o Neto. Antônio Carlos tira fácil, o Evaí vem buscar. Galera do Palmeiras grita olé no domínio de bola do Verdão. Minutos antes do Ronaldo ser expulso, Nelsinho conversava muito com o Bobô. Ele tinha essa ideia, agora é impossível, Osmar. Palmeiras toca a bola, segura 2 a 0. César Sampaio, Corinthians também quer a prorrogação, então teremos 30 minutos com muita emoção que vão decidir o Campeonato Paulista. Aí o Palmeiras joga pelo empate. César Sampaio administrando com Antônio Carlos. Amanhã, 6 da tarde, Fórmula Indy, grande prêmio Detroit, muita emoção para você. Vem pela direita Mazinho, tenta enfiar, dá-lhe bola para o Daniel, parou no meio. Marcelo, Leandro. Leandro tocando pelo meio, Neto dominando. Toquinho de bola rápido para o Marcelinho. Corinthians também administra o toque de bola, guardando um pouco de energia para a grande decisão que vem na prorrogação. Marcelinho toca mal. Mazinho com Edilson. Edilson passou, vem na jogada pessoal. Paulo Sérgio buscando. Falta do Edmundo. Falta batida com o Neto. Neto arrumando rápido com Ezequiel. Corinthians no ataque. Ezequiel, Neto. No meio, para Viola, na caixa, para Ezequiel, entrou pro gol, o zagueiro tocou em Sérgio Cata. O zagueiro tocou pro goleiro, Gil deixou passar batido. Mas aí foi um toque involuntário, não houve intenção do recuo, e se ele tirar a bola da área. O Dinei Edson daqui a pouco vai sortear quem vai ganhar 5 milhões da caderneta de poupança Banespa. Entre aqueles que escreveram durante o campeonato, qual é o craque de ouro Banespa? E os três craques mais votados vão ganhar barras de ouro Banespa, a promoção do Banespa ao longo do Campeonato Paulista na Rede Manchete. Daqui a pouco a premiação. Os dois times trabalhando, portanto, para a prorrogação aqui no Morumbi. Final também, o animal da partida, o melhor craque vai ganhar o presentão da De Pascoal. E você que passou na loja De Pascoal, preencheu o cupom, também fique ligado. Pode ser premiado com a De Pascoal. Ezequiel tocando bola pelo meio, 2 a 0 Palmeiras, esse estava 1 a 0, né? O Nelsinho podia tentar um empate, dava o título ao Corinthians. 2 a 0 ficou difícil, por isso o Corinthians administrando pelo meio. O Palmeiras também fica feliz que ganha o jogo e vai para a prorrogação, aí teremos os 30 minutos que vão decidir. Os dois times tocando bola, Ezequiel ganhando na marcação ali na direita na posse de bola, Paulo Sérgio lançado. Paulo Sérgio, cortou pelo meio, tentou novo drible, Antônio Carlos, toma de a frente Antônio Carlos, sai bem do lançar a jogada. Roberto Carlos. Virando, Daniel na direita, Mazinho. Vanderlei Luxemburgo só manda o time rodar, roda, para rodar o time e tocar a bola. Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Palmeiras 2, Corinthians 0. Parabólica Santa Rita, você também pode ter uma. Ligue 011-563-9500. Novas conquistas da Rede Manchete. 9h45 da noite. Um sucesso de Mazzaropi no Cinema Nacional. Betão Ronca Ferro. Mazzaropi, 9h45 no Cinema Nacional. Antônio Carlos. O jogo ficou paradão. Estamos esperando agora a prorrogação da partida. Bola para a área, Daniel entrando, dividindo com Marcelo, ganhou a parada, o cruzamento, pintou mais um para o Verdão, Evair, vai marcar, olhou, o tocou no rebote do Palmeiras, é gol!
claro para o Corinthians. Wilson faz linda defesa no chute de Evair, mas Edilson acaba conferindo depois do chute de Evair na trave e o Wilson tirou. Edilson na pinamela, marca 3-0. 3-0 para o Palmeiras. Decretada a vitória palmeirense no jogo normal. E agora o Corinthians espera a prorrogação. Luxemburgo grita com o time ainda. Vai administrar, orientar o seu time. 3-0, Palmeiras faz a festa em cima do Corinthians no jogo normal. Está decretada, prorrogação. 30 minutos daqui a pouco para você. Agora eles vão tocar a bola e aí vem decisão, vem outra vez emoção. Zoom, vamos para esse final do jogo. Zoom. O Edilson marca o 11º gol dele no campeonato. Zé Santiago Soler na prorrogação, será que dá, Soler? Bem difícil com 9, o time cansado, não sei se vai dar não. Está mais pro Palmeiras. Soler tá jogando a toalha aqui, Bruni lá em Bauru deve estar jogando também. Tá difícil, o Corinthians tem um jogador a menos e aí vai ter que ganhar na prorrogação em 30 minutos. O Palmeiras deve administrar daí o empate. Vamos ver esses 6 minutos finais desse jogo. Tocando bola Neto. Neto, lançamento para tentando Viola. Na caixa, vai ganhar do Antônio Carlos. Em cima dele, Antônio Carlos. Tem César Sampaio e Antônio Carlos, os dois marcando. Viola. Viola pela direita. 3 em cima, tentou a jogada pessoal. Parabólica Santa Rita informa o placar do jogo. Parabólica Santa Rita, uma necessidade do nosso tempo. Exige esta marca. Palmeiras 3, Corinthians 0. Daqui a pouco, gol número 1 para você. Edmar Sete, a número 1, Abrama, premiando o torcedor animal, aquele que vai fazer o gol número 1 na final. Emoção, chutando no meio de campo os convidados e os jornalistas, quem fizer gol ganha 100 milhões de cruzeiros e mais um micro system. Gol número 1 na final, a galera é premiada pela número 1. Você também vai tentar um chutezinho do meio qualquer campo, dia mano? Eu deixo para marcar o Edmundo. Olha Edmundo, tentou o drible, Marcelo recupera. Sai Marcelinho. Na direita Ezequiel. Ezequiel administrando, o Corinthians também tenta o toque de bola. Guarda energias. Roubando, quase roubando o Edilson. O juiz marca a falta do Edilson, é falta para o Corinthians cobrar. Novas conquistas da Rede Manchete. Dia 28 da noite, estreia Domingo Forte. Um show de jornalismo em forma de notícia. Amanhã, 6 da tarde, tem Fórmula Indy. Grande prêmio Detroit da Manchete. Emoção pura para você. Olha a galera do Verdão comemorando a vitória. Até agora deu Palmeiras 3-0. A prorrogação decide. O Palmeiras aí vai jogar pelo empate. Terminando o jogo, Osmar, teremos 10 minutos até o reinício do jogo com a prorrogação. São 10 minutos para descanso e a partir daí a sequência da partida com a prorrogação. Corinthians também toca a bola ali atrás e espera a prorrogação. Todo mundo aguarda agora a prorrogação. Todo mundo aguarda a prorrogação. Vamos à nota desse jogo. Vai terminar a partida no tempo normal. Em nome de Jamal. Pensou Ferragens, falou Jamal, Rua do Gasômetro 409. Encontra o Shopping Braço, Alfândega 200. Diz que Jamal 229-3533. Nota no jogo, Oswaldo Pascoal. Nota 9, como no primeiro tempo. Nota 9. Bruno, nota do jogo? 8,5. 8,5, nota do Bruno. Soler, nota do jogo? Nota 8 do Soler. Nota 9 do Edu. Paulo Roberto. Nota 9. Odinei Edson. Nota 8, Osmar. Nota 8. Dou nota 8 também para este segundo tempo para a partida. 8,5, a média da final. Palmeiras e Corinthians em nome de Jamal. Ok, Diomar, um abraço, garotinhos, a rapaziada, a dona Samira vai fazer novo maluco e agora para todo o timão da Manchete. Diz que Jamal, pensou Jamal, pensou Ferragens, diz que Jamal 229-3533. Vou perguntar aqui pro Nelson, Osmar. Nelson, evidentemente tua cabeça já está na prorrogação. O que, que é possível armar pro Corinthians fazer um gol em 30 minutos? Nós vamos armar. Nelson? Já temos alguma coisa na cabeça. Nelson diz que já tem coisa na cabeça. Vamos ver o que, que vem. Vem surpresa por aí, garotinho. Vem surpresa por aí. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93.
Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. Você viu o Nelsinho dizendo que tem coisa armada. Tem coisa armada. Pode vir surpresa por aí na prorrogação. Olha, já a prorrogação, pode ter surpresa. Vai terminar o jogo. E aí, 30 minutos para decidir. Zoom, vão para lá, emoção pura. Galera do Corinthians, se esquece os 3-0 e tenta reanimar o time. Final quase do jogo. Quase 44 no tempo normal. Aí aqui... teremos final do jogo, descanso 10 minutos e a prorrogação, pois não? E aqui o Vanderlei Luxemburgo, você já pensou alguma coisa para a prorrogação, não, Vanderlei? Não, só corrigir o posicionamento, porque o Vai está muito aberto na direita, porque tem que ficar o Edmundo. Só isso você vai corrigir? Aí o Mazinho passa a atuar de meio campo, porque não tem mais lateral, não tem mais ponta do lado de lá. O Bertuzzo, o mais completo time de ferramentas profissionais, confirmando, não tem alteração no Palmeiras nesse finzão de jogo para enfrentar a prorrogação, portanto. Vai terminar o jogo e daí teremos o intervalo. E em seguida a prorrogação. Palmeiras joga pelo empate na prorrogação. E ninguém quer mais jogar. Ninguém quer mais jogar, que é o final do jogo. A torcida também espera. A torcida do Corinthians reacendeu um pouquinho para animar o time, porque aí começa tudo de novo. E até o Zé Aparecido de Oliveira está cansado de olhar no relógio, Osmar. Vai apanhar a bola, ele vai pedir a bola. Atenção que vai acabar o jogo. Zé Aparecido vai pedir a bola. A bola foi tocada por Edmundo, ele olhou para o juiz e falou: se ninguém apitar, eu vou pro gol. Agora sim, termina o jogo. Termina o jogo, vitória do Palmeiras, 3-0. Vitória do Verdão, 3-0 em cima do Corinthians. Grande conquista do Palmeiras. E agora provoca a prorrogação. Daqui a pouquinho, emoção pura também para você. 30 minutos para decidir quem é campeão. Rede Manchete, no final do Paulistão. Está no Morumbi, vai... Garotinho, muita emoção para você, demais, uma luxúria, zoom, vamos lá. Vai começar a prorrogação, Copertus, o mais completo time de ferramentas profissionais informa, nenhuma alteração. Tudo prontinho, completo, começa o segundo tempo. 30 minutos para a decisão do Campeonato Paulista, informa Bruno. Eu ia conversar com o Nelsinho, agora ele pediu, por gentileza, que a gente não entreviste, está muito nervoso, a gente tem que realmente entender, né, João? Palmeiras joga pelo empate agora, o empate é do Verdão. Tem um jogador a mais, joga pelo empate. Mazinho, enfiou no gol, Ricardo tira daí da boca da grande área. Sai para o jogo Ricardo. Tocar a bola para Marcelinho. Palmeiras quase ganha, Roberto Carlos na marcação, espirrou, vai sair, é lateral do Corinthians. Na direita, o lateral do Corinthians, novas conquistas da Rede Manchete, dia 21, estreia show da Manchete. Segunda a sexta, 8h30 da noite, um grande encontro com personalidades mais importantes e interessantes do Brasil. Bola para Neto, está marcado pelo Mazinho. Escapa Neto no chão, Mazinho roubou, legal. Edilson lançado, lá vem Verdão. Pelo meiozinho, Evair livre, a bola é para ele. Invadiu a área, arrumou para bater, tentou o corte, Marcelo tira fácil. Na direita, Leandro. Vem o Corinthians, bola para Viola, marcadinho, ganha o lateral. Novas conquistas da Rede Manchete, vem aí o Marajá, novela verdade. Começa a prorrogação, agora o Palmeiras joga pelo empate, o Corinthians precisa da vitória. Final do Campeonato Paulista, o grande campeonato deste ano. Palmeiras tenta administrar, tá começando bem a prorrogação, Verdão. Bola para Edilson, Evair, domina, prende no ataque, Daniel se apresenta ao jogo, na direita, Zinho, passe Edmundo, Edmundo é com a bola, vem Edmundo, vai para Finto, vai para o toque, para Evair, sempre livre, prende bola no ataque o time do Palmeiras. Edmundo, tenta o drible, é do Palmeiras ainda, Mazinho, Edmundo na área, fechou o Verdão, vem Edmundo, pode bater direto pro gol, Edilson entrou, gol aberto, ele perde o gol, o garotinho Edilson, olha só, usando fios e cabos elétricos e agora também tubos de PVC, era gol do Verdão, quase certo, Edilson perde a chance, lá vem Leandro, resposta do Corinthians, está revendo o lance, olha só a jogada, Edilson na cara do gol. Paulo Sérgio pede a falta, o juiz marca, é para o Corinthians, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Na
direita, falta para o time do Corinthians. Novas conquistas da Manchete, amanhã 6 da tarde, Fórmula Indy, grande prêmio Detroit. Emerson, Boes, os brasileiros na pista de Detroit, 6 da tarde aqui na Manchete. Neto na batida de falta para o Corinthians. Prorrogação, Neto bate na barreira, reclama da posição da barreira. Diz, não manda voltar. Leandro com o Neto. Cruzamento para a área na esquerda, ninguém no ataque do Corinthians. Foi difícil a missão para o Corinthians, Soler. Foi difícil o time. Muito difícil. Só um milagre salva o Corinthians agora. Só um milagre para salvar o Corinthians. Segundo, Zé Santiago Soler. Vem pela direita o Palmeiras. Tenta acomodar a situação, Verdão, o empate é dele. Palmeiras, depois de 17 anos, tenta o título. Daí esse desespero, essa emoção forte na galera do Verdão. Bola pelo meio para Ivaíra. Marcelinho busca atrás, Marcelo, a bola é do Corinthians. Sai jogando o time do Corinthians. Marcelinho, virando na esquerda com Ezequiel. Corinthians tenta chegar, Neto pelo meio, lançado Neto, tentou rapidinho, Viola. César Sampaio, bem na marcação. Já vamos eleger o animal da partida, o grande jogador do jogo, para ganhar o prêmio De Pascoal. E você que passou na loja De Pascoal pode ser premiado também. Jazal, Dinei, Edson, olha Edmundo, Edmundo vai bater pro gol, pega mal. 4 minutos de prorrogação. 4 minutos. 0 a 0, empate é do Palmeiras. Bertuzzo, o mais completo time de ferramentas profissionais, informa a substituição no Palmeiras, não. Ainda não, os mesmos jogadores que estavam no aquecimento voltam agora pela ordem dada pelo técnico Vanderlei Luxemburgo. Novas conquistas da Rede Manchete, hoje 9h45 tem mais sucesso de Mazzaropi no cinema nacional. Betão Ronca Ferro, sucesso de Mazzaropi, 9h45 na Manchete. Corinthians no ataque, bola para Marcelinho. Na esquerda, Viola. Tem César Sampaio, marcou implacavelmente até agora. Viola, vai chamar para o drible, tentou a finta, balançou o corpo, é dele ainda. 3 em cima do Viola, o cruzamento saiu. No peito, diz que não foi na mão o juiz. Tira o Palmeiras. Edilson, bom corte, dá contra-ataque, Edmundo na direita, vai ir para a esquerda, pelo meio quem vem. Encosta Antônio Carlos. Na ponta, bola para Evair, cortou pelo meio, solta Edmundo. Bola não chega, sai o Ricardo para matar a jogada, é contra-ataque do Corinthians. Paulo Sérgio. Tenta o drible em cima de Roberto Carlos, Paulo Sérgio. Tem sempre 2 do Palmeiras marcando, marca firme o time do Palmeiras. É puxado pela mão, Paulo Sérgio disse que não foi nada. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Lousano, conduzindo energia para novo século. Palmeiras administrando. 1 a 0, Verdão. Perdão, 0 a 0, prorrogação, 3 a 0 o jogo. Empate é do Palmeiras, por isso ele segura no ataque. Roberto Carlos lá do meio de campo, ele falta para o goleiro Sérgio. Novas conquistas da Rede Manchete. Dia 20, 8 da noite, estreia Domingo Forte, um show de jornalismo em forma de notícia. Leandro. Leandro cruzando para Viola na área. César Sampaio subiu para tirar. Zinho com Mazinho. Zinho, escapa o Palmeiras. Decisão do Campeonato Paulista, Manchete mostrando para você. Daqui a pouco tem gol número 1. Rede Manchete é número 1 premiando o torcedor animal que fizer o gol número 1 na final. Ganha 100 milhões de cruzeiros. E mais um micro system. Daqui a pouco emoção no gol número 1. Do meio de campo, convidados e jornalistas tentam um gol sem goleiro. Olha o Palmeiras, Edmundo, Edmundo travando, Zinho prendendo. Palmeiras amarra no ataque inteligentemente. Edilson. Toca pelo meio, Palmeiras. Distribuição de Zinho mal. Roubou Corinthians com Ricardo. Sai para o jogo, Neto, muito marcado. Ezequiel. Ricardo. Escapando com Marcelinho. Corinthians tenta pela esquerda. Mas é missão difícil, Corinthians tem um jogador a menos. Viola ganhou de César Sampaio. Neto livre pelo meio. Vem Viola. Tentou o corte, chamou para a finta. Ainda Viola. Arrumou para bater para o gol na zaga. Tinha solto Paulo Sérgio. E tinha Neto para passar. Se ele rola a bola, podia ser o gol do Corinthians. Ele tentou o corte. Olha o contra-ataque do Palmeiras rápido. A bola é para Edmundo livre. Edmundo livre. Vem o animal, Edmundo livre. Chamou para a finta agora. Escorregou na bola, é dele ainda. Comete falta não, o juiz disse que não foi. Edmundo escapou. Escapou, é pênalti. Penalidade máxima para o Palmeiras.
Palmeiras. Marca o árbitro. Vai ser mais um expulso. Se Aparecido tirou o cartão vermelho, os zagueiros do Corinthians cercam o árbitro. Ezequiel expulso. Ezequiel expulso, reclamando a marcação da arbitragem. É que reclamaram a falta anterior do Edmundo. Aí houve a falta em cima do Edmundo. Vamos ver o replay conferindo aqui para você em casa tirar a dúvida. Marcado penalidade máxima. Penalidade máxima, olha o lance. Olha a repetição. O Vanderlei Luxemburgo manda... puxou o Edmundo. O Vanderlei Luxemburgo manda o Zinho bater. E o Zinho diz que... O Edmundo disse, eu vou bater. Eu é que vou bater. O Zinho agora se abraça com o Edmundo para ver se entra num acordo. O Vanderlei mandou o Zinho bater e o Edmundo diz que ele é que vai bater. Esse é o lance que pode decidir o Campeonato Paulista, garotinho. Foi pênalti, viu? Foi puxado. Vamos pro pênalti. Pode decidir. Zoom, vamos lá. Pênalti pro Verdão. Penalidade máxima contestada pelos jogadores do Corinthians. Primeiro tempo da prorrogação. Quem vem é Evair. 8 minutos e 50 segundos de prorrogação. O Edmundo queria ele bater. O Zinho falou, o técnico mandou o Zinho e o Evair apanhou a bola. Quer dizer, o Evair correu por fora e ajeitou. Afinal de contas, o Evair é o batedor oficial do Palmeiras. Dos pênaltis, ele ajeita para a batida. Evair para tentar o gol na prorrogação. E aí ficará pertíssimo o time do Palmeiras do título máximo. Ezequiel em cima do árbitro, quem é que foi expulso do Corinthians? Ezequiel, fica ainda em cima do juiz do Ezequiel. Sim, o Ezequiel é uma figura simpática, Osmar, ele quase nem fala durante o jogo, mas ele acabou reclamando assintosamente do árbitro, foi expulso. E o Evair ajeita de novo. A reclamação é que houve uma falta primeira do Edmundo, que o juiz não teria marcado. Evair na batida do pênalti, vai lá uma abóbora. Evair, o Wilson é o goleiro do Corinthians. Um gol que pode deixar o Palmeiras pertíssimo do título desta temporada, o grande Campeonato Paulista. Evair olhou, correu, bateu. Gol! Do Palmeiras! Evair de pênalti, de novo para você! No seu estilo, seco no canto direito do goleiro. Wilson foi para o esquerdo e agora para o direito. Gol do Palmeiras na prorrogação. Evair marca. Palmeiras 1 a 0 na prorrogação. Gol de Evair. O 18º gol de Evair no Campeonato Paulista, com extrema categoria na batida de pênalti, quando o Viola também recebe cartão amarelo por reclamações junto ao árbitro Zé Aparecido de Oliveira. Evair ainda faz a festa com a galera do Palmeiras. E os corintianos começam a deixar o Morumbi, Osmar. Copertus, o mais completo time de ferramentas profissionais. Copertus, pronto para a Copa do Mundo. Confere substituição. No Palmeiras, sai quem? Saindo... Evair. Evair cumprimentado por todo o time. Sai Evair. Alexandre Rosa. Alexandre Rosa para segurar mais. Sai Evair. Evair que depois de 53 dias voltou ao time do Palmeiras, aplaudido pelo banco de reservas do Palmeiras. Aplaude também a atitude do técnico. Evair está saindo, se abraça com Alexandre Rosa. Evair está saindo. E ele que marcou 2 gols nesse campeonato, se abraça com o massagista Ceará. Artilheiro é isso, marcou 2 na final, hein, Evair? Graças a Deus, tive a tranquilidade. Tá cansado, sai, Evair. Vai chorando, Evair. Entra Alexandre Rosa, informou o Copertus, o mais completo time de ferramentas profissionais. E vamos aos instantes finais desse primeiro tempo na prorrogação. Quase 12 do primeiro tempo. 1 a 0 Palmeiras, gol de Evair na prorrogação, 4 a 0 no tempo normal de jogo, contando tudo. Tocando bola o time do Corinthians, agora se a missão já era difícil, agora ficou quase impossível para o timão. Antônio Carlos dá de bico na galera. Amanhã, novas conquistas da Rede Manchete, amanhã 6 da tarde, Fórmula Indy. Grande prêmio de Detroit para você. 1 a 0, Palmeiras ganha. O jogo aqui está muito competitivo, meu garotinho. Muito competitivo. Bola para Ricardo. 1 a 0, Palmeiras na prorrogação. Toca a bola o Corinthians. Mazinho.
tocando bola com Zinho. Zinho, Edmundo pela meia direita, passa a bola, outra vez Erumazinho. No miolo, solto Edilson, recolhe o time do Palmeiras, vai tentar mais um gol Verdão. Leandro recupera, até o Corinthians está batido em campo, você percebe. Leandro, boa voltinha, saiu bem, prendeu e saiu Sidney. A bola é para o Marcelinho. Na direita para o Viola. Viola dominando na frente de César Sampaio. Tentando Neto pelo meio, empurrado por Antônio Pro. Alessandro Rosa, falta marcada. Falta de Alessandro Rosa em cima do Neto. Alessandro vai para cima do juiz, acabou de entrar e já chega com apetite. E já foi premiado. Amarelo para ele. A Rede Manchete conferindo lá 18 e 13, 14 graus. Frio no Morumbi, 1 a 0 Palmeiras na prorrogação. Amanhã 6 da tarde, Fórmula Indy, grande prêmio Detroit para você. Novas conquistas da Rede Manchete. É pela esquerda, meia esquerda, Neto na bola. Quase final do primeiro tempo, 13:30, quase 14 minutos. Neto na batida de falta. Evair marcou de pênalti, chamou o velho Barreiro, veio coisa boa, vamos ver Neto. Neto na barreira, parece na mão, Neto queria o pênalti, o juiz não marca nada. Foi nada, Osmar. Foi nada, vem na direita Leandro. Bom drible, Leandro tenta invadir, bateu rasteiro, tentou o gol de qualquer jeito. Tira Antônio Carlos, tira de qualquer jeito, a galera gosta. Eu vou falar pra você, o banco de reservas do Palmeiras vai à loucura, tá aqui o Veloso, você nunca sentiu uma vibração, uma emoção dessa, hein, Veloso? Não, a gente tá tudo embriagado de felicidade hoje. É isso, Veloso, eu nunca vi o Veloso xingar no banco, a gente tá xingando, Osmar. Paulo Sérgio pela direita, tenta o drible, Paulo Sérgio tenta escapar, preso com dois na marcação, ele volta. Marcelo arrumando com o Ricardo. No ataque no finzinho do primeiro tempo da prorrogação, o time do Corinthians, com dificuldades, tem um jogador a menos. Dois jogadores a menos, bola para Paulo Sérgio. Falta marcada, o árbitro marca aqui atrás para o Corinthians cobrar. E o Palmeiras vai mudar de novo, daqui a pouco Jean Carlos, 14. Toma posição Neto no meio de campo para a batida de falta, final do primeiro tempo da prorrogação, Palmeiras ganhando 1-0, gol de Evair. Na bola, Neto, de longe. Copper Tools, o mais completo time de ferramentas profissionais informa. Substituição no Palmeiras, vai entrar Giancarlo. Termina o primeiro tempo da prorrogação, 1-0 Palmeiras. E vai sair Edilson. Edilson sai do Palmeiras para a entrada de Giancarlo, é isso? Perfeito, Giancarlo sai, entra Edilson, não há paralisação. Sai Edilson e entra Giancarlo 14, não há paralisação na partida, o jogo prossegue imediatamente. E o Antônio Carlos, ironicamente, dá tchau para a torcida do Corinthians, que esta faz o sinal de até logo para a torcida do Corinthians, que deixa o Morumbi. Antônio Carlos provoca a torcida corintiana, manda todo mundo embora. Saiu o jogo, não tem goleiro ainda, tentou lá de trás o Neto, o juiz vai dar voltar ou o quê? Não havia autorização. Não, porque ainda tem que fazer a substituição do time do Palmeiras. Só agora a substituição foi autorizada. Vamos ver aqui o lado do Corinthians. Não, sim, a situação agora ficou um pouco difícil. Tá difícil. Caiu no... Muito grosso. Muito difícil, muito difícil. Olé, só um milagre. Agora nem milagre. Nem mas... Agora nem milagre, Olé jogou a toalha. Palmeiras pertinho, portanto, do título. Perto do título desta grande temporada do Campeonato Paulista. Uma campanha maravilhosa do Palmeiras. E aqui o Edilson que deixou o campo. Era o que você esperava, a conquista do título. Quando você chegou, você falava isso, né, Edilson? É bastante importante. Nosso time estava bastante confiante. E conseguimos, né? Falta agora 15 minutos, final, para a gente comemorar esse título, que vai ser muito importante para a carreira da gente. Torcida do Palmeiras começa a comemoração. Palmeiras ganhando a prorrogação e o empate é do Verdão. Pertinho do título o time do Palmeiras. A taça já está na área, viu, mano? Grande Palmeiras com a entrada da Parmalat, deu nova vida ao campeonato, investiu, contratou, está perto do título. Agora, Osmar, vou te falar uma coisa, se não é igual, é muito parecido ao clima do Maracanã em 89, quando o Botafogo, depois de 21 anos, foi campeão carioca, vencendo o Flamengo de 1-0, hein? Está chegando a hora do Palmeiras, Osmar? Pedido Giancarlo, perto do Palmeiras, a exemplo do que aconteceu com o Botafogo. Corinthians também que viveu uns tempos atrás, 23 anos sem título. Ficou muito emocionante quando ganhou da Ponte Preta. Palmeiras depois de 17 anos vai chegando perto. Olha o Vanderlei Luxemburgo, Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Torcida cheia de energia, vai mais longe com Energizer.
Botou Energizer no time, a equipe do Palmeiras. Ganha 1 a 0. Prorrogação, joga pelo empate. A bola lançada em profundidade, Alexandre Rosa. Bola com Zinho, administra o Palmeiras. Está boa a vitória. Bola para Edmundo. Lá vem Edmundo, tenta o drible. Recupera Leandro para o Corinthians, tenta o pique, tenta a velocidade, mas já tem três em cima. É uma missão dificílima. Ainda Leandro. Ganhou o lateral. Na direita, lateral para o Corinthians. Começo do segundo tempo na prorrogação. Rede Manchete, Campeonato Paulista 93. Perdigão, qualidade que se prova. Rapaziada, curtindo muito o vôlei lá na Perdigão, junto com o Zé Rubens, com o Valtinho Palermo. Palmeiras perto do título, atenção, bandeirinha, chamou o árbitro. Zé Aparecido, o que que aconteceu? Zé Aparecido vai para o centro de campo. Manda seguir, lateral para a equipe do Corinthians. Bola na área, para Viola. Antônio Carlos, Viola ganhou a parada. Para Neto, pintou o gol, o goleirão defendeu, o juiz deu falta. Deu toque no Viola. Viola dominou a bola com o braço e o braço. Já tinha marcado. O juiz já tinha marcado o toque do Viola. Jogada perigosa, perigosa. Você revê. Acho que não houve nada. Pareceu o Antônio Carlos chegando em cima do Viola. Belotinho, você quer o cartão Credit Card Mastercard para abrir as portas do mundo? Ligue 0800-15-0505. Ligue agora, obtenha o seu cartão. Olha o Palmeiras, Roberto Carlos escapou para o gol forte pela linha de fundo. Ligue agora, meu garotão, 0800-15-0505. E obtenha o seu cartão Credit Card Mastercard para abrir a porta do mundo. Olha aí o banco do Palmeiras já comemorando. Olha o Edilson. Edilson saiu feliz da vida. O Palmeiras está chegando ao título da temporada. Se abraça com muita Aurílio, luta. Olha a galera do Verdão comemorando. A torcida faz festa, a torcida do Palmeiras. E o Palmeiras se repete como em 74, né, Osman? Que também tinha possibilidade de conquistar o título. E um jogo difícil no primeiro jogo, 1-1. Mas no segundo, o Palmeiras ganhou com aquele gol de Ronaldo. E deixou o Corinthians completar 20 anos na fila. A bola é para Viola na esquerda. Viola pela esquerda dominando, tentando drible, ganhando só o lateral. Palmeiras vai segurando, perto do título Verdão. Pensou o Luciano Borges, Catamarca, que faz a cobertura dos nossos Jogos Operários com brilhantismo. Comemorando essa vitória do Palmeiras, a família Catamarca. Olha o Corinthians, escapa. Viola vem, bola cruzada. Tem só o jogador do Palmeiras ali dentro. Paulo Sérgio tentou dominar, esperou, esperou, perdeu a posse de bola. Marcelinho à direita com Leandro. Vamos escolher o animal do jogo já para ganhar o presentão da Le Pascoal. E você que passou na loja Le Pascoal, fique ligado. Estúdio Odirei Edson vai sortear. Podemos começar a votar já quem é o animal desta partida. Eu voto já, Osmar. Vota, Pascoal. César Sampaio. César Sampaio. Primeiro voto é dele. Bruno. Bem na marcação, lançando muito também. Para mim fez o gol que desnorteou o Corinthians. Número 11, Zinho. Zinho, um voto. Soler, quem foi o melhor em campo aqui, o animal? César Sampaio. César Sampaio, dois votos. Edu. Zinho, Osmar. Zinho, dois votos para Zinho, dois para César. Paulo Roberto. Zinho, mais um voto para Zinho. O Dinei Edson. César Sampaio. César Sampaio, três votos para o César, três para o Zinho. Quem? James, onde está aí, James? Vota para Zinho. Zinho, mais um voto, 4 para o Zinho, 3 para o César Sampaio. Bola para a área, zaga do Corinthians tira. Viola. Chamou para a finta, belo corte, Viola, 3 em cima, dificílimo no chão, queria o pênalti. Menos de 10 minutos para o Palmeiras ser campeão. Os dois fizeram grande partida, tanto o Zinho quanto o César Sampaio. Também voto no Zinho. Grande contratação do Palmeiras, ele é eleito o animal da partida. Animal do jogo, vai ganhar o presentão da Le Pascoal no final. E você que passou na loja Le Pascoal também pode ser premiado. E o cara é pé quente, né, Osmar? Conquistou vários títulos pelo Flamengo no Rio. Vários títulos. Vem pro jogo. Time do Palmeiras segura a vitória, 1-0, pertinho do título. Vamos levar o Zinho lá no Pascoalão na próxima terça-feira para fazer uma apresentação de gala na inauguração dos novos refletores da Lozano do Pascoalão. Quem deve estar eufórico é o seu Crisão, pai do Zinho no Rio. Olha na direita, Giancarlo passou e o Verdão chegou para mais um. Quase deu, Marcelo tira. Escanteio para o Palmeiras. Menos de 9 minutos para o Palmeiras ser campeão paulista. Grande conquista ao longo desse campeonato, muita disputa. Olha o Luxemburgo gritando com o time.
Daqui a pouco a eleição do craque animal do campeonato para ganhar o presentão do Banespa também. Marcas de ouro, os três mais votados. E você que escreveu pode ganhar caderneta de poupança Banespa. Palmeiras, Samuel Velho Barreiro, vem coisa boa. Zinho, Evair, Palmeiras ganhando 1-0, a prorrogação. 1-0, perto do título Palmeiras, administra esta vitória espetacular. Toca a bola o time do Palmeiras. Menos de 8 minutos. Antônio Carlos tocando pelo meio para Daniel. Giancarlo apareceu no miolo, ele tem livre na direita, Zinho. O animal da partida, Zinho recebe. Giancarlo lançado na área, tentou o corte. O juiz pega a falta. Falta em cima do Giancarlo. O time do Corinthians protesta, o Neto vai para cima do juiz do jogo e tem uma briga entre ele e Neto. O Neto vai ser expulso. Quer ver? A menos que o juiz queira segurar o final da partida, mas deve estar sendo agredido terrivelmente. Daqui a pouco ele vai ter que encerrar o jogo. Já expulsou 3 do Corinthians, mano. 3 jogadores expulsos do Corinthians. Foi expulsos Ronaldo, o Ezequiel e o outro. E o Henrique no começo do jogo. E o Tonhão do Palmeiras. Tonhão do Palmeiras, Henrique, Ronaldo e Ezequiel. 3 do Corinthians expulso e 1 do Palmeiras. E os jogadores do Palmeiras chamam a torcida para o apoio ao time. César Sampaio já comemora. E o Tonhão está na boca do túnel comemorando também a conquista do título. Tonhão, que foi expulso, está esperando o apito final. Olha a falta para o Palmeirazinho na batida. Olha a galera do Verdão comemorando. Vitória e título, título conquistado depois de muito tempo. Daí essa, toda essa emoção, a falta cobrada. Wilson toca a bola pela linha de fundo. Bela cobrança de Edmundo. De novo para você. Boa defesa do goleiro, um tapinha pela linha de fundo. Esse aí é outro, Edmundo, saiu do Rio, do Vasco, dizendo que seria campeão aqui, Osmar. Zinho que saiu do Flamengo, ganhou bastante no Flamengo, Edmundo que saiu do Vasco, Palmeiras investiu com a Parmalat, contratou muita gente. Tony Grisende, Brunoro, o Médici deve estar felizes. Grande investimento na Parmalat no Campeonato Paulista, grande resultado. Título conquistado praticamente pelo Palmeiras, final do jogo, menos de 6 minutos. Palmeiras espera o final para comemorar. Olha. César Sampaio tocando com Daniel. Mazinho. Galera gritou, Lé, Lé, não está mais comigo. Estava impedido o ataque do Palmeiras quando o Zinho dominou. A bola do Corinthians lá atrás. Viola tem que arrumar lá atrás. Vamos aos minutos finais da prorrogação. Menos de 6 minutos para terminar a prorrogação. Palmeiras perto do título. Atingido Leandro, falta marcada, amarelo para o Giancarlo. Falta batida para o Paulo Sérgio, vem pela ponta direita, mas é difícil, não tem ninguém livre no ataque. O Palmeiras está todo aqui atrás com 2 jogadores a mais. Leandro, boa atuação do Leandro, um balanço toda hora com bons dribles. Difícil a missão, o Corinthians nem tem espaço para tocar a bola. Com 2 jogadores a menos é difícil. Olha o Luxemburgo, pertinho do título, bola para o Neto. Tentar a jogada pessoal, um bom drible, escapou de César Sampaio, derrubado para o Daniel, falta marcada em cima do Neto. O Corinthians só pode tentar isso, tentar o drible, a jogada pessoal, porque não tem condição para tocar a bola. Olha a preocupação, o nervosismo do Luxemburgo. E tenta de bola parada, é que o Neto, nesse campeonato, não esteve bem nessas batidas. Daqui a pouquinho tem o torcedor tentando, torcedor animal tentando o gol número 1 na final. Número 1, abra minha manchete premiando você. 100 milhões para quem fizer o gol do meio de campo. Neto, Neto direto para o gol, Sérgio. Fácil para o goleiro do Palmeiras. Menos de 5 minutos, a comemoração continua na galera do Palmeiras. Ela pura o tempo todo. De novo lance para você, a batida do Neto que foi fraca. Olha o Neto arrumando a camisa. Palmeiras domina, segura a vitória. Pertinho do título, Alexandre Rosa. O prêmio pela conquista do título deve girar em torno de 15 mil dólares para cada jogador. E a torcida Mancha Verde mandou mais 160 milhões de cruzeiros para que os jogadores dividam do Palmeiras. Pedido Giancarlo, impedido no ataque, vai sair jogando o time do Corinthians. Bola para Marcelinho. Menos de 5 minutos para o Verdão ser campeão. Título conquistado com muito sacrifício, muita luta, uma campanha maravilhosa do Palmeiras. Leandro. Tentando Viola pelo meio. Viola, em cima dele, 3 jogadores. Difícil, difícil passar. Dribla 1, 2, tem sempre terceiro, olha o Luxemburgo. Menos de 4 minutos para a equipe do Palmeiras chegar ao título. Tenta o contra-ataque, o Verdão saiu no drible de Edmundo.
Final quase do jogo. 4 minutos. Palmeiras pertinho do título. Uma grande campanha do Palmeiras. Coringão chegou lá. Espetáculo lindo. Vamos pro finzinho. Zum, meu garotinho. Vamos pro final. Bola tocada pro Neto César Sampaio, grande figura do jogo. César na esquerda com Roberto Carlos. Vem que o Toninho. Tá olhando para esse relógio. Do Jardim de Nápoles, Diabo Prometido. Vai ganhar com gols do Zinho e do Evaí. Os Vanderlei Luxemburgo tá olhando pro relógio aqui com uma atenção, hein, Vanderlei? É, falta pouco. Nós sofremos muito essa semana, nós estamos muito humilhados. Fomos humilhados essa semana, disse o Vanderlei Luxemburgo. Menos de 3 minutos para acabar o jogozinho. Edmundo passou. É para ele. O Bandeira deu. Legal não. Apontou impedimento. Impedido Edmundo. Marco Bandeira que demorou para marcar. Edilson, a taça do Corinthians já. Do Palmeiras. É, graças a Deus, né? Acho que essa equipe mereceu do longo do campeonato. Nós provamos que fomos a melhor equipe e tudo. E graças a Deus, acho que Deus coroou a quem merece, né? Acho que foi uma vitória da garra, uma vitória da disposição e a vitória da equipe melhor. Acho que a equipe do Palmeiras foi bem superior dentro de campo nessa tarde e acho que mereceu o título. E é bastante importante pra gente, nós jogadores do Palmeiras. Estamos felizes por ser campeão aqui pelo Palmeiras, porque foi bastante difícil. O grande, mas eu acho que valeu esse desafio. E olha a galera do Verdão comemora o título. Comemora o título Palmeiras. Palmeiras vai chegando ao título desta temporada, um grande campeonato. Conquista fantástica do time do Verdão, grande campanha. O balanço é da galera do Verdão, faltam menos de 2 minutos para terminar o jogo. Ganhou de 1 a 0 da prorrogação, 3 a 0 no tempo normal a equipe do Palmeiras. César Sampaio, drible fácil, escapou pelo meio, Marcelo não deixa a bola passar para o Zinho. Ricardo tira, já saiu linha de fundo, escanteio para o Palmeiras bater na direita. Olha o frisson da galera, dá uma sacada. Que beleza, lindo espetáculo. Palmeiras, olha o grito, o frisson da galera. Chegando ao título, time do Palmeiras. Chegando ao título, Verdão. Escanteio batido para o Mazinho. Vai terminar a prorrogação. Palmeiras é campeão paulista. Antônio Carlos tocando com Daniel. Distribuindo na direita. O Palmeiras toca a bola. Mazinho pro gol. Gol de Edmundo impedido. Impedimento de Edmundo, Marco Bandeira. Último minuto, vai terminar a prorrogação. O banco do Palmeiras foi obrigado a sair da sua posição original, porque os torcedores do Corinthians atiram pedras, pedaços de concreto contra os jogadores do Palmeiras. Vai acabar o jogo, acabar o campeonato paulista do Palmeiras, chegando à conquista do título máximo depois de 17 anos. Uma conquista merecida pela campanha exuberante do time do Palmeiras. Os jogadores do Corinthians se conformam. Neto dá um bico na bola de qualquer forma para acabar o jogo. Não tem mais jeito, 20 segundos. Palmeiras com o título desta temporada. Grande campeonato, olha o Luxemburgo. Luxemburgo desce o gramado. Vai pro vestiário técnico do Palmeiras. Final de jogo no Morumbi. É um título conquistado pelo time do Verdão. É campeão. Palmeiras é campeão de 93. Olha o Luxemburgo passando no final. Grande time. Palmeiras montou um esquadrão, investiu, contratou e chegou lá. Uma grande conquista. Coringão valorizou demais, venceu o primeiro jogo. Mas perde o segundo e perde na prorrogação. Olha a bandeira do Palmeiras, olha a galera do Palmeiras comemorando o título. Vai terminar o jogo. Vai terminar a prorrogação. Final do espetáculo. Palmeiras é o grande campeão paulista. Comemora a galera do Verdão com entusiasmo e com muita vibração. Olha o frisson da galera emocionante o espetáculo. Pascoal, Bruno. Olha o Zinho, a vibração aqui dos jogadores do Palmeiras. Emoção. Realmente emoção demais. A imagem fala tudo, mano. Impressionante. Olha o Edmundo.
pesando a camisa e mostrando pra galera do Palmeiras. Estamos muita coisa durante as camadas. Limando bem a camisa e vai lá jogar. Vem Antônio Carlos. O Palmeiras não tinha raça. Beija a camisa e também mostra pra torcida. Não teve brilho e... Alzinho falando. Hoje o nosso time mostrou isso. Garra, determinação, mas além da garra e determinação, foi o time do Palmeiras botou técnico. Aí o Zinho. Aí o Zinho. Sai abraçado. Não estamos todos pra ninguém. A gente... as críticas que recebemos e até injustiça que colocaram como determinação, foi nada. O Palmeiras jogou com raça, jogou bem, mereceu. Então fala o seguinte, escolhe a carta aqui em campo, escolhe a carta aqui de novo. O Zinho, atenção, foi eleito o animal da partida. Escolheu o Gastão. É a carta do animalzinho eleito, o animal da partida, o melhor em campo, o Zinho. Escolheu a carta lá para dar um tumulto danado, é impossível mostrar que houve invasão do gramado, fica difícil. Já já a gente vem no estúdio de Pascoal para ver qual é o prêmio do Zinho e quem que o Odinei vai sortear. Já já, olha o troféu, olha o troféu. Esse é o troféu que tem direito o time do Palmeiras. Sorteou. Inclusive, está fazendo a festa ainda. Já já a gente vai para o estúdio de Pascoal. Muitas críticas recebemos durante a semana. O pessoal do Corinthians falou muito. Falou coisas que mexeu com o brilho do jogador. Dizendo que o próprio Nelson colocou que raça não se consegue de uma hora para outra. Que o Vander... Caizinho falando. Zinho, eleito animal, grande jogadorzinho. De sobra e merece... Vem cá, Zinho, vem na câmera aqui, Zinho. Vem cá na câmera, Zinho. Vou ter que levar o Zinho na câmera, não posso deixar ele trazer o Zinho aqui, Osmar. Aí, aí está, o animal do jogo. Aqui, Zinho. Fala com o Osmar. Deixa eu falar fala com aqui, esse Zinho. Garotinho, Zinho, meu garoto. Um abraço do Rio, do Brasil, do Flamengo. Do que você foi um animal, garotinho. Zinho, parabéns, meu garoto. Não pode que carta ele tirou. Zinho, você foi o que no jogo, Zinho? Animal! Fala forte, fala, fala pra cá, fala o que você foi. Animal, campeão! Aí, animalzinho, animal, grande campeão. Você tirou que carta tirou, Pascoal? Sei lá, das três. As não, três. O Gastão, escolheu o Gastão. O Gastão da De Pascoal, deixa eu ver o prêmio pra você, segura um segundozinho, deixa eu ver o que você ganhou. Deixa eu ver o Odinei Edson, mostra aí pra gente. O que o Zinho ganhou, mostra aí o Odinei. Vamos lá, Osmar, vamos lá então, junto com ele. Aquele que passou na loja De Pascoal, preencheu o cupom, também vai ganhar um prêmio aqui. Vai, meio pesado dessa vez, hein? É o Antônio Lira Cabral, da Avenida Portugal, 1421. Center Norte, o telefone dele prefixo 454. Você, Antônio, vai ganhar o mesmo prêmio que o jogadorzinho ganhou na partida de hoje. E o seguinte, o Zinho tá confiante, o Zinho quer todo mundo. Vamos fazer o seguinte, Osmar, vamos fazer o seguinte, Zinho. Hoje é festa, é a final do campeonato, vai levar todos os prêmios. Vai todos. Levar o prêmio do Alemão, 4 pneus por dia, Grand Prix F70. Vai levar o Nestor, o grande prêmio Checar de Pascoal, com pneus, amortecedores, rodas, molas, baterias, escapamentos e serviços. E vai levar também o Gastão, um escapamento com fato completo, mais kit de nossa. Serviço, alinhamento, balanceamento e regulagem do farol. Os três prêmios hoje pro Zinho, porque ele merece, e também pro Antônio, tá certo? De Pascoal abriu a mão, falei com o Paulinho, tá tudo certo lá, Osmar. Ok, ok, Fábio Alei, Paulo Sérgio, obrigado. Garotinha Pascoal abre, portanto, todos os prêmios pra você, Zinho. Olha o animal mundo. Do jogo, todos os prêmios pra você. Parabéns, Zinho. Obrigado, obrigado, obrigado muito. Obrigado mesmo. Parabéns, garotinho. Obrigado. Tá feliz? Muito. A emoção é muito forte, né? Não dá nem pra gente... Tô doido pra ir comemorar com meus companheiros. Deixa então lá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Dá um jogo um beijo. O que você foi? Só fala o que você foi. Animal, campeão. Animal, campeão. Falou, Zinho. Um abraço, garotinho. Ganhou todos os prêmios da De Pascoal. E mais o Antônio ganhou também, passou na loja de Pascoal durante esse campeonato. Obrigado, Paulo Sérgio, rapaziada da de Pascoal. Valeu, conosco premiando, sempre o craque na TV e premiando você. Daqui a pouco, o gol número 1 vai premiar quem acertar o gol do meio de campo. Já já o gol número 1, assim vai curtir demais. Quem mais? Esse torcedor aí, olha o torcedor do Palmeiras, onde ele está comemorando? Edmundo aqui comemorando. Tem um torcedor, a câmera mostra lá em cima, no alto, ele sozinho comemora. Está em cima da torre, lá em cima da torre. Pois não. Bruno. Edmundo agora comemorando muito. Jogadores do Palmeiras. Vi aqui os jogadores do Palmeiras. Vai com uma festa danada, é muito difícil. Olha o torcedor onde ele está. Ele está em cima
Aquilo ali é o anel superior ao que você está vendo, um pouco mais embaixo, é o último anel. E aí tem uma escadinha que vai para a torre e lá em cima no alto. Ele está no meio, entre esse caminho, ali do anel superior até a torre. Com a bandeira do Palmeiras, fazendo uma festa danada. E a grande comemoração da torcida do Palmeiras. Com mérito, porque o time conquistou brilhantemente o campeonato. Ao longo do certame foi marcando pontos, 57 pontos contra 50 do Corinthians, 7 pontos a mais. E hoje ganha o jogo, ganha na prorrogação. Com méritos, o Palmeiras conquista um título muito cobiçado, muito desejado, depois de 17 anos. Olha o Roberto Carlos aqui, desse título. É um trabalho que a gente vem fazendo faz tempo, nós conseguimos. Porque foi meio difícil, mas quando é difícil assim é muito mais gostoso. Vocês foram provocados pelos jogadores do Corinthians? Não, eu não. E se fosse também, a resposta está aí dentro de campo. Roberto Carlos. Roberto Carlos falando. Soler, não deu para o Corinthians. Deu, Palmeiras deu. Hoje o Palmeiras foi melhor. Depois de 19 anos, volta a ser campeão. Valeu. Valeu, o corintiano reconhece, o Palmeiras foi melhor aqui, o Soler, realmente grande atuação do Palmeiras, você está vendo imagens dali dos jogadores se abraçando, veja que emoção, os jogadores do banco, os jogadores que jogaram, são os campeões paulistas, o time do Palmeiras, o Verdão, conquista o título com raça, com determinação, com muita determinação neste jogo final, grande campanha. Parabéns da Gianni Grisendi, a Bruno Moro, rapaziada da Parmalat, investiram certo, contrataram certo, organizaram bem junto com toda a diretoria do Palmeiras. Um investimento vitorioso da Parmalat, o time do Verdão. Palmeiras leva a emoção para a torcida com a conquista do título. Leva a emoção para a galera com o título de 93. Depois de 17 anos é uma conquista que deixa a cidade mais verde e branca. A cidade de São Paulo, olha a adrenalina. Adrenalina na galera, o frisson da galera na comemoração do título do Palmeiras. Olha aqui o Brunoro falando da emoção desse título pelo Palmeiras, Bruno. Falando aqui do título, o Brunoro. Primeiro ser campeão com muita união, com muita garra, com muito trabalho, muito planejamento. E está aí, eu acho que é um título que o Palmeiras mereceu acima de qualquer coisa. É o retorno de quem investiu e investiu para valer, Bruno. É o retorno de um trabalho. O investimento é a coisa mais fácil. Quem tem dinheiro investe. Agora precisa saber investir e o que fazer com o investimento. E o time não vende ninguém? Não, isso é. Hoje é festa. Festa! Está aí, Osmar, o Bruno. Quem investe acaba colhendo os frutos, né, Osmar? Investimento correto da Parmalat, muito bom, investimento publicitário que deve ter trazido um retorno fantástico. E a torcida do Palmeiras feliz porque ajuda o time, ajudou demais com esses investimentos, com essas contratações desses excepcionais jogadores, o time chega ao título. Gianni Grisetti, um abraço, Gianni, parabéns. Olha a comemoração da galera do Palmeiras. Olha os jogadores ainda sendo mostrados, está aí o Evair, autor de 2 gols. E depois o gol do pênalti no final, na prorrogação, que deu o título. Aí ficou fora um tempão, voltou ao time na final. Os jogadores estão cercados agora pelos policiais todos para uma proteção e para a entrega do troféu oficial, final, no final do Campeonato Paulista de 93. E orgulhoso, o Evair mostra a medalha de campeão paulista, medalha de ouro. E a primeira taça já está sendo levantada pelo capitão César Sampaio. Primeiro troféu ofertado pela Federação Paulista de Futebol, campeão paulista, já está sendo levantado pelo César Sampaio. Agora vem o Veloso para também levantar o troféu. Os jogadores continuam se abraçando. Há uma confraternização muito grande. E é claro que os policiais tentam impedir a passagem. E agora sim, o troféu de campeão paulista sendo levantado por todos os jogadores que vão dar a volta olímpica com a taça de campeão paulista de 93. Depois de 17 anos, o Palmeiras conquista um título e os jogadores comemoram como nunca. Levam o troféu até a galera que não sai aqui no estádio do Morumbi. A torcida do Palmeiras não saiu para comemorar a conquista do título. E os jogadores continuam se abraçando e levando agora o troféu para a volta olímpica aqui no Morumbi. Nesta conquista importantíssima do Campeonato Paulista. Agora sim, jogadores estão indo em direção ao público com os troféus conquistados aqui no Morumbi. Osmar Santos.
O time do Palmeiras vai para a volta olímpica. Mancha Verde já tirou aquela faixa linda, voltou a encolher, vai voltar daqui a pouco. Torcida do Palmeiras fica todinha para comemorar, e tem razão para isso, tem motivo. É uma comemoração que vem na garganta do torcedor. Sofrido há 17 anos, o Palmeiras não ganhava um título. Aí está a recompensa do trabalho. Parabéns ao time do Palmeiras, a todo o seu departamento técnico, a sua diretoria, aos jogadores, Parmalat, a todo mundo que esteve junto com o time do Verdão, a toda a sua fantástica torcida, que sempre demonstrou muito carinho. Time que fez uma campanha extraordinária. Parabéns, Eduardo José Fará, o presidente da Federação Paulista de Futebol, que comanda o melhor campeonato dos últimos tempos, que trouxe muito público, gols fantásticos, grandes arrecadações, um lindo campeonato paulista que meceu com o Brasil inteiro. Parabéns, Fará. Aí está a comemoração do Palmeiras. A volta olímpica do time do Verdão. Dá falta o Palmeiras. E o grito dos jogadores. É campeão. É campeão. Sim, o animal vai lá no meio. E eles gritam, é campeão. É campeão, é campeão, é campeão. O grito do Verdão, é campeão, é campeão. Olha a emoção do... Olha os jogadores, tendo a volta olímpica, comemorando. Comemorando muito o time do Palmeiras. Faz festa, galera, a volta olímpica dos jogadores do Verdão. Equipe do Palmeiras que teve um grande campeonato. Merecidamente chega a esse título fantástico, o time do Palmeiras. Olha aí, a câmera mostrando ainda a vibração de algum. Aí parece o Américo, o Calandero está ali no meio. Não, o Américo Calandero comemorando no meio do campo. Osmar, de charuto, a vibração é da torcida. Osmar, está aqui o Cassiano Ricardo abraçado com o Evaí. Não tem coisa melhor que isso. Evaí, depois de 53 dias no time, você esperava tudo isso no duro, Evaí? Eu sabia que tinha condições, mas não esperava tudo isso. Então, Evaí. Eu vi o Mário ali também, a equipe da Manchete com a faixa lá. O Mário também focalizado. Olha a galera do Palmeiras. Olha os jogadores. Antônio Carlos comandando o time. Olha o troféu. É campeão do ano de 93. O time do Palmeiras chega ao título. Grande conquista desse Palmeiras. Aí o goleiro Veloso, goleiro reserva, o Giancarlo passando. Torcida canta o hino e comemora, a torcida fica no estádio do Morumbi. Um dos jogadores que tinha certeza de ser campeão era o Antônio Carlos quando chegou. Vim para ser campeão, não gosto de ser... Lembro bem dessa frase que você disse, viu? Eu acho que eu passei... A galera do Palmeiras fica presente, fica todinha no estádio, não arreda a pé, a torcida do Corinthians já deixou, o estádio foi dividido matematicamente ao meio, mais ou menos tivemos metade de 50% de palmeirenses, outra metade de 50% de corintianos, e tivemos realmente uma torcida aqui, a torcida do Corinthians demonstrou uma vibração muito grande, tentou chegar, empurrar o time, e a equipe que ganhou o primeiro jogo, um time que tinha alguns limites, chegou à final com muita raça. O Corinthians mostrou mais uma vez a força dessa camisa. Deixou o São Paulo de lado, o grande time do São Paulo. A raça corintiana esteve presente e chega a uma final. Final realmente bonita no campeonato. E o Corinthians demonstrou sua força pelo interior, pelo Brasil inteiro, por onde passou. Um time forte esse time do Corinthians, comandado pelo Nelsinho. Brilhante, Nelsinho. O time chega a essa disputa final. Perde para um Palmeiras que investiu mais, que contratou mais e formou um timaço e fez uma linda campanha. Mas parabéns à campanha do Corinthians. Um vice com todos os méritos pela camisa, pela força, pela dedicação da equipe corintiana. Corinthians e Palmeiras fizeram esse grande espetáculo. Olha a torcida do Palmeiras, não deixe o estádio. A torcida do Corinthians todinha já foi embora. De longe o mais emocionado, Osmar, é o Edmundo. Chora muito e claro, beija a marca. Jogadores do Palmeiras deram a volta olímpica e vão para os vestiários. Vão para os vestiários agora, daqui a pouquinho os jogadores ainda vão, os últimos ali perto da galera da torcida. No final desta emocionante conquista do time do Palmeiras, campeão de 1993, o Verdão chega lá,
uma conquista fantástica, com muita luta, com muito sacrifício. Os jogadores levantam o título e vão agora aos poucos se dirigindo para os vestiários. São alguns jogadores do gramado do Morumbi. Final do espetáculo aqui no Morumbi. Palmeiras é grande campeão paulista de 1993. Jogador Daniel está aqui. Entrou bem no time. Jogou muito, Daniel. Parabéns pelo título. Obrigado, obrigado a vocês. O trabalho foi feito da melhor forma. Em momento algum a gente desanimou após o primeiro jogo. E quando eu pensava que o Corinthians já estava com a taça, já fosse os campeões, foi totalmente diferente. E o que o pessoal do Corinthians transmitiu para nós foi uma força de vontade muito grande. Então, eles deram, parecia que eles já eram campeões. Então, nós provamos. E aqui está o Sérgio, goleiro do Palmeiras. Foi criticado no primeiro... Já acabou sendo criticado no primeiro jogo, porque... Segundo alguns, você teria falhado no gol. Dessa vez o time está campeão paulista, uma conquista que há 17 anos essa galera não via. Eu nem sei como falar, eu muito emocionado, né? Graças a Deus, a torcida maravilhosa está me dando apoio. E foi de cara, me incentivaram bastante, principalmente no treinamento, meus companheiros. Eu dei a volta por cima, nós podemos nos entregar apenas uma partida. E eu consegui fazer isso e ser campeão. Você percebeu que o time ia ser campeão? Logo depois da marcação no primeiro gol ou só no finalzinho que a pressão era grande? Eu percebi que o meu time ia ser campeão desde a concentração. Eu estava confiante muito no meu time, porque a partir do momento que nós estávamos numa conversa muito boa, eu acreditava em todos os companheiros que nós íamos... Eu consegui. O goleiro Sérgio do Palmeiras ainda comemorando com a galera. Bruno Volochi. Vou aqui atrás do Antônio Carlos, que está correndo em direção... Cabine, quem sabe está procurando o Osmar lá em cima. Eu vou atrás dele, vou no pique aqui, violento. Vou tentar pegar aqui o Antônio Carlos, que vai falar da emoção. Antônio Carlos, dá um minutinho para mim, por favor. Fala da emoção desse título conquistado pelo Palmeiras. Eu acho que não tem o que descrever isso. É importantíssimo. E nós fizemos por onde merecer. Nossa equipe foi melhor durante todo o campeonato e conquistou o título. E vocês, jogadores do Palmeiras, comemoram esse título de que maneira hoje? Festejando bastante. Aí o Antônio Carlos. Brincadeira, jogou muito esse também, viu, João? Grande jogador, Antônio Carlos, vai para a galera aqui agora dar um abraço em alguém especial da torcida. Continua, portanto, a comemoração, a torcida do Palmeiras fica presente no estádio do Morumbi. Jogadores vibram junto com a galera, os aplausos, muita emoção. Edmundo sendo carregado. Edmundo vai lá também onde está o Antônio Carlos. Acho que está namorado do Edmundo, que veio do Rio de Janeiro para ver o jogo, vai ganhar o beijinho no dia dos namorados. Edmundo vai lá jogar o beijo para a namorada. Estou imaginando isso, que ele corre aqui para a torcida. Deviam estar ali as esposas e namoradas dos jogadores em algum determinado local. Exatamente. Ele se dirige para lá. Embaixo da cabine de imprensa ficaram as esposas e as namoradas dos jogadores. E aí agora a passagem dos jogadores do Palmeiras até lá para o cumprimento às esposas, aos familiares aqui no estádio do Morumbi. E a galera grita, au, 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 o Edmundo é um animal. Liga aí, Osman. É, Edmundo, grande figura nesse campeonato também. Demonstrou muito talento. Edmundo, um animal desse campeonato também. Glazal Dinei vem com os prêmios aí, os três mais votados. Quem vai ser o animal do campeonato, o craque de Urubanespa. Já pra você. É campeão. A galera continua fazendo festa no Morumbi. Grande empolgação. Depois de muitos anos. Ó, o Amaral ajudando a carregar. Até o menino Amaral tá ajudando a carregar o troféu aqui, Osmar. Troféu que é uma... É uma réplica. Réplica do Palácio Bandeirantes. Né? Palácio dos Bandeirantes. Tá aqui o menino Amaral. Você esperava carregar a taça, Amaral? Tava na cabine na Rádio Globo lá. A hora que acabou o jogo, eu falei, vou sair daqui que não vou aguentar. A emoção é muito grande. Mas quando você entrou no time, você tinha essa expectativa de ver o time campeão? Eu tinha. Tá aí que o grande futebol, aquela imitação do Viola que deixou todo mundo louco da cabeça, aí serviu para lição para eles hoje dentro do campo. Aí o menino Amaral, Osmar, comemorando também a conquista do título paulista.
de 1993. Agora o Antônio Carlos tira a meiga, tira a calção. Daqui a pouco ele vai sair nu aqui no estádio. Os torcedores tiram tudo do Antônio Carlos, zagueiro do Palmeiras. Grande abraço para o Amaral, garotinho simples, humilde, começando sua carreira no Palmeiras. Você está vendo o Roberto Carlos sem camisa. Ali também, dando entrevista, o grande lateral esquerdo, outra boa aquisição. O Amaral não jogou hoje porque foi expulso no último jogo. Uma figura muito querida no time do Palmeiras, muito humilde, mas demonstrando muita competência. Quem não está no campo, certamente muito emocionado, é o Vanderlei Luxemburgo, que merece realmente os nossos parabéns. Grande treinador, hein? E ele ganhou outra vez no confronto com o Nelsinho. Exatamente. Quando estava no interior, dirigiu o Bragantino, ele ganhou do Novo Horizontino. Nelsinho era o técnico do Novo Horizontino, ele do Bragantino. E agora, outra vez, frente a frente, o Nelsinho do Corinthians, ele do Palmeiras, perdeu o primeiro jogo, mas conseguiu ganhar o segundo, provocar a prorrogação. E ganhou na prorrogação também o Palmeiras, é o grande campeão por isso. Campeão Verdão da temporada de 93. A torcida permanece no Morumbi. Permanece a galera do Verdão. Os jogadores já estão quase todos dentro dos vestiários. Alguns poucos aqui fora, mas a galera quer festa ainda. E tem o Tonhão ainda aqui, que na boca do túnel incentivou a galera do Palmeiras, Osmar. Vai dar uma rateadinha, mas ele vai falar. Ao Sérgio, em close para você, o goleiro. Então aí, mostrou que tá em campo, que foi um trabalho nosso, foi de 5 meses, né? Mostra aí, agora eu quero ver o pessoal falar com o Torrasto e o Viola imitar o porquinho, hein? É isso. A imitação da Viola mexeu com o brilho dos jogadores do Palmeiras. Eu conheço ele, sabe, pessoalmente, eu conheço ele pessoalmente também, entendeu? Ele fez isso, eu conheço ele, é a graça dele. Agora em mim, eu sou um palmeirense, deu em mim, agora eu quero... Aí o Tonhão gaguejando um pouco seu jeitão que de falar. O título é nosso. Agora, mas falando muito do lance do Viola, muito polêmico. Comemorou no último domingo o gol. E essa era